Tropa da Correria, muito boa noite, sejam muito bem-vindos aqui a mais um No Corre Podcast, valeu? Hoje diretamente aqui mais uma vez da Barbearia Neemias Prime, valeu? Nossos patrocinadores, sempre que a gente pode, sempre que a gente vem aqui e faz nossos episódios daqui. Hoje, na companhia aqui do meu brother Gustavo de Carvalho, sempre que a gente fala de esporte, sempre que a gente fala de futebol, a gente começou o mês de aniversário aí, um samba, né? Um mês especial e hoje a gente vai com futebol. Não tem combinação melhor, né, cumpade? Então, seja muito bem-vindo, Gustavo, mais uma vez aí. Obrigado pela participação, tá, irmão? Nada, pessoal, tamo junto. Mais uma vez nessa furada aqui de fazer programa ao vivo. Rapaziada que de vez em quando segue aí sabe que eu não gosto muito dessa parada, não. Mas a gente tá aí pra somar, trazer aí, falar com o Fábio aí. Apresentar ele daqui a pouco. Vambora, vamos pra resenha. Valeu, galera. Vai chegando aí, tá bom? Você que não é inscrito, já vai aproveitando aí. Inscreve no nosso canal. E hoje o nosso convidado aqui, Fábio Freitas, valeu, jogador lá da Ponte Preta. Seja muito bem-vindo aí ao No Corre Podcast. Valeu, irmão. É isso, compadre. Fica à vontade, tá bom? Devagarzinho. A gente vai, porra, tocando aí nosso trabalho. Você que tá aqui pela primeira vez, tá bom? Tem uma galera aí nos assistindo. Você que tá chegando aqui no Corre Podcast pela primeira vez, seja bem-vindo, tá bom? Mais uma vez, se não é inscrito no nosso canal, já se inscreve aí no nosso canal, tá bom? Fortalece o nosso trabalho aqui, ajuda a gente a continuar desenvolvendo aí esse bate-papo bacana, onde a gente traz aí várias pessoas e histórias incríveis aí pra compartilhar com vocês. Olha, eu tô à vontade aqui hoje tomando meu Galo Chup, né? Rapaziada que, porra, tá acostumada a ver no Corre Podcast aqui, sabe que a gente, porra, desde 10 meses de parceria, a gente tá, ó, entrando no mês de aniversário, são 12 meses de No Corre Podcast e 10 meses de parceria lá com a galera do Galo Chup, que inclusive tivemos uma reunião lá hoje, né, Nobru, porra, pra poder fazer algumas atualizações e também estreitar ainda mais a parceria. A gente é muito feliz de poder contar com uma empresa do tamanho da Galo Chup aqui com a gente. E a gente está muito feliz de estar completando esse primeiro aninho aí. A gente vai ter nossa comemoração interna, com certeza.
Regada Galo Chup. Valeu, galera. Brigadão. Você que não conhece ainda, cara. Galo Chup é o Pilsen puro malte. Valeu, galera. Leve e saboroso. Que além de você poder ter aí na sua festa, no seu evento, a chopeira lá com aquele barril de 50 litros, 30 litros, você pode ter também Galo Chup na sua casa, na sua geladeira. Nessas duas versões, cara. Que tem essa versão aqui na garrafinha de 2 litros, tá bom? E eles estão com uma novidade aí que a gente, pô, ganhou algumas lá hoje, mas acabamos não trazendo aqui pra barbearia, que é o pet de 1 litro, cara. Agora tem, porra, tem Galo Chup pet de 1 litro pra você abrir, tomar ali, dar aquela relaxada e não, porra, não precisar fechar, deixar lá aberto na geladeira, entendeu, galera? Então tem pra todos os gostos. 1 litro, 2 litros, barril de 30 litros pro seu evento, barril de 50 litros pro seu... Você pode entrar no QR Codezinho aí. Hoje a gente tá sem QR Code na tela, mas é facinho, só jogar no Instagram lá. Galo Chup, valeu, você vai descobrir aí todos os pontos de venda. Tem ponto de venda espalhado pelo Rio de Janeiro inteiro, tá bom, galera? Então descobre aí o lugarzinho mais perto de você aí. Eu tenho certeza que você vai adorar o sabor inconfundível de Galo Chup, valeu? É isso, tá na hora de molhar o bico, né? Galera aqui não me acompanha no Chup, não, e eu dou graças a Deus, hoje é só pra mim. Pode ficar à vontade. Pra mim e pra produção, que a produção tá aqui, ó, todo mundo já aguardando. Valeu, galera, é isso, tá bom? Você que nos acompanha aí, cara, tem muita coisa acontecendo no Brasil, a gente tá numa correria danada, a Copa chegando aí, a gente no clima do futebol, já Gustavo já veio aqui hoje de Brasilzão. Já, né, vim com a armadura. Já veio com a armadura. E, pô, nada melhor do que a gente falar de futebol, né, cara? Falar de história aí. Pô, eu acho que, pô, vou te falar sem sacanagem, cara. Uma das melhores histórias que a gente tem ouvido durante a gente hoje é o programa, o 83º programa hoje, programa 83. Ele deu um Google, tá? Ele deu um Google pra falar essa... Programa 83 aqui do No Corre Podcast. E eu garanto que uma das melhores histórias que a gente sempre ouve aqui é da galera da bola, porque... É uma caminhada, cara, que desde, é uma história de vida, né? Desde o início é muito difícil, né, cara? Tem muita coisa. Não que as outras caminhadas não sejam difíceis, mas a caminhada da bola tem aquela coisa da solidão, de você estar longe da sua família. Então, a gente ouviu histórias incríveis aqui. E eu tenho certeza que hoje vai ser mais uma aí nessa trocação de ideia aí. É só para deixar a galera já presa aí, o Fábio, cara, tava na Ucrânia, né? Exatamente, tem esse detalhe aí, né, Fábio? A gente vai trocar uma ideia aí para falar sobre isso também. Então, você que tá ligado aí já do começo do programa, sai não, cara. Chama aí, manda para os teus amigos aí, convida a rapaziada para poder até ajudar a gente aqui no chat mesmo aqui. Pode mandar perguntas aí que a gente tá lendo aqui, tá acompanhando. A gente poder fazer pro Fábio aqui. Vai lá, Rafa, apresenta o homem. É isso, meu parceiro. Mais uma vez, tá à vontade, tá mais de boa. Tô à vontade, rapaziada de casa. É isso, cara, é isso. Cara, felizão de te receber. E acho que, em primeiro lugar, como eu falei, o nosso programa No Corre Podcast só faz sentido porque a gente conta muitas histórias, cara, foda. E acho que essa da Ucrânia é uma delas, né, cara? Acho que você deve ter várias histórias maneiras aí, mas eu acho que essa questão de você estar lá jogando, porra, no meio da guerra começando é uma parada que, porra, irmão, só Jesus pra poder... saber o que vocês passaram naqueles momentos ali, e a gente vai poder ter a oportunidade de falar um pouquinho disso aí, né, cara? O No Corre até teve, né? Quando estourou a guerra, você fez um programa especial falando aí, da guerra. Inclusive, a minha esposa estava presente. Citamos vocês também. Minha esposa estava presente, mandar até um abraço para ela, para a Thaisa, jornalista esportiva, ela estava presente nesse programa. Foi bem interessante esse programa, porque trouxe para a gente que estava do lado de cá muitas informações que a gente não sabia. E aí, assim... um olhar mais técnico, você trouxe um professor para poder contar como é que é a questão de história, geografia. E hoje a gente tem o Fábio aqui, que é um cara que estava presente lá, vivenciando tudo isso. Ainda não é o momento de falar sobre isso, né? Porque a gente vai tentar manter uma ordem cronológica aí dos fatos da vida do Fábio. Mas a gente vai falar muito sobre isso ainda aqui hoje. É isso. Meu parceiro, Fabinho, cara, me fala aí um pouquinho mais... Como é que as coisas começaram aí na sua vida? Da onde que você é cria? É daqui de Bel mesmo? Me conta um pouco mais do início aí da tua história de vida, cara. Mano, eu sou cria lá de Mesquita, Chatuba. Agora eu vivo aqui que casei, né? Minha esposa daqui, eu vim pra cá. Mas eu comecei no futsal do Botafogo, mano. Futsal do Botafogo, lá com meus 9, 10, 11 anos ali.
E aí, quando fomos pro Sub-13, né, lá do campo, lá eu fui dispensado, né, que era pequenininho e magro. Sou magro ainda, mas era muito mais e pequeno, cresci de uma hora pra outra, assim. Aí fiquei um tempo sem treinar, né, mano? Sem treinar, sem jogar, porque eu era mal também na escola. Uhum. Aí meu pai marcava juntinho e falou, ó, se tu não melhorar na escola, você não jogar, não. Aí fui voltar a jogar já com, acho que com 14 anos. E melhorou na escola, cara? Não, melhorei mais ou menos, né, mano? Nunca fui muito bom, não, mas me esforçava. Mas pra jogar bola, teve que dar uma melhorada ali, senão ia dar merda. Tive que dar a vida. Só que eu fui até onde deu. Teve um momento que era, tava no segundo ano lá, aí tinha um propósito pra Portugal. Tem 17 anos. Aí eu era futebol, eu era escola. Falei, mãe, tem como mais vou estudar em Portugal? Estudar não tá dando, não. Estudar não tá dando futuro, não. Tem que ir pra lá, não tem como, né, mãe? Então Deus vai te abençoar aí, vai lá. Mas voltando lá, mano, aí vim jogar aqui na Bayern, mano. Um projeto aqui, Belfort Roxo. Uhum. Aí saí daí, fui pra outro projeto lá em Mesquita, que tinha lá, né? E nesse projeto lá, eu joguei uma final, mano, de campeonato. O Palate lá, um lousadão. Outro time B do Vasco. E aí tinha olheiros portugueses lá, né, mano? Aí o cara queria me dar pra Portugal. Aí me levou o primeiro ano. Joguei o campeonato sub-19. E 4 jogos sub-20, sub-19 e depois sub-profissional. Aí tive proposta do Sport em Portugal lá, assim, há 5 anos, mano. Só que chegou a proposta do Vasco também. Aí foi quando eu preferi vir pro Vasco. Fiquei o ano de 2015 no Vasco, tudo. Machuquei. Cheguei a jogar no profissional. Não cheguei a jogar no profissional, cheguei a treinar com o profissional. Me machuquei. Voltei pra Portugal já a segunda, terceira divisão. Tive problemas lá com o empresário. Parei de jogar bola. Mano. Caralho. Surtei, mano. Falei, ah, não vou mais, mano. Cursei com a minha mina, falei, ah, não vou mais. Muita dor de cabeça, os caras só pensam em dinheiro o tempo todo, só pensam neles, não pensam em mim. Então, pra mim, já não tá dando mais. Aí parei, mano. Aí comecei a trabalhar no mercado. Parar de empresário é complicado, assim, né, cara? Às vezes, a gente já trocou algumas ideias sobre isso em outros programas, falando com outras... uma outra galera da bola também, né? E é normal, assim. Tanto que, por isso, hoje é cada vez mais comum jogadores ter um pai ou um tio ou alguém ali mais próximo cuidando da carreira, né? É, mano. Tipo, eu sofri muito com isso, mano. Eu sofri muito com o empresário. Até ano passado, mano. Até ano passado. Esse ano, graças a Deus, Deus botou um homem de Deus na minha vida lá, um empresário bom, graças a Deus, uma empresa boa. E eu tô mais tranquilo, sabe? Consigo... Uhum. Só focar no treino, no jogo ali, mano, que o cara cuida, tem a empresa dele lá que cuida de tudo, então fica mais fácil, assim, entendeu? Se antes fosse assim, eu acho que já teria despontado antes, tá ligado? Uhum. Hoje eu consigo focar mais. E aí eu tive problemas com o empresário, parei, mano. Fui trabalhar no mercado e tal, lá no Carrefour, que eu tava lá, Carrefour, né? De Nova Iguaçu. Era Carrefour. Pô, tu não, mano, lembra onde tu, a hora onde era o mercado? Não, mano, não sei se era Carrefour, se era supermarket, era um dos dois agora, tá ligado? Não lembro qual era... Aí eu trabalhei um tempo no mercado, mano. Mas assim, foi difícil pra tu nesse momento, assim, ter que parar tua carreira, sonho ali, porra, futebol e ter que fazer outra Europa, parada, né? Cara. Portugal. Porra, já... Mano, tipo, eu quando, tipo assim, quando eu voltei, mano, quando eu decidi não jogar mais, mano, foi difícil, porque, tipo assim, eu não sabia, não sei fazer outra coisa, né, mano? Não sei fazer outra coisa. E aí, na hora, eu falei com a minha esposa hoje, falei, mano, não vou mais e tal. E ela era uma das únicas pessoas, mano, que falava assim, não para. Quantos anos tu tinha quando isso aconteceu? 21, mano. 20, 21, tá ligado? E aí ela falava, não para, não para, sabe? Eu já tava desanimado, mano. Já não queria mais que essas coisas, tipo... A principal coisa de eu ter desanimado foi porque lá em Portugal, mano, eu tava num time... A tua primeira passagem em Portugal era base ainda, né? É, era pra ser base, só que eu subi pro profissional. Foi 4 jogos da base, joguei bem, aí me subi pro profissional. Ah, maneiro. Aí joguei no profissional. Maneiro. Aí foi quando eu tive a proposta do Sport, né? E do Vasco aqui, né? Desculpa, eu vim pro Vasco, preferi vir pro Vasco. Lá era 5 anos de contrato. Pô, lógico, né, compadre? É o Vasco, né, cara? Pô, é o Vasco. Não, cara, eu vim por causa do Brasil, cara, ficar perto da família. Aí nisso, mano, o time que eu. Quando eu voltei pra Portugal, no caso, o time que eu tava lá, um chinês comprou, mano, o time, tá ligado? E esse chinês era dono de um time, não vou falar o nome, mas era dono de um time grande lá da China, de primeira divisão, uhum, e tal. E isso, o cara se apaixonou por mim, mano. Simplesmente o cara se apaixonou por mim, tipo. Papo do cara ir lá em casa bater na porta, juro por Deus, mano. Tipo, 8 horas da noite, aí eu abri a porta de casa e tava vendo a tradutora, mano. Ó, Fábio, o seu Shen quer falar contigo. Eu falei, mas não entendo o que ele fala, não. O que, que ele quer? Ah, não. Quer te dar um dinheiro aqui porque gosta de você e você tá ajudando muito o time dele. Aí o cara ia, pum, soltava dinheiro na minha mão. Tipo, mas por quê? Porque ele gosta de você, mano. Era tipo assim. Ah, pô, obrigado, tá ligado? E entrava pra dentro de casa. Era assim, mano. Aí ele se apaixonou por mim e ele falou, tipo, no ano seguinte ele queria me dar pra China. Eu falei, história é boa, pai.
Era 2016, 17. Uma história boa, tava novinho, tinha 20, 19 para 20 anos. E aí, o futebol na China é um mercado que cresceu para pagar muito bem, né, mercado porra. Hoje que paga muito bem. É. Sim. E aí aí ele entrou em contato comigo e falou: Fábio, tu tem que renovar o chinês, né? Ele é tradutora. Tem que renovar. Quem é teu empresário? Eu falei o nome do cara lá, né? Pô, é fulano, pô. Era português na época, meu empresário. Aí ele falou: beleza, tranquilo, mas tem contato com ele até quando? Eu falei: até tal ano. Ele falou: beleza, vou ficar com você, vou cuidar de você. Posso? Eu falei: pode. Tá, então você pode, você é o dono do time, né, mano? Tranquilo. Aí ele falou: ó, você tem que ir pro Brasil pra renovar seu. Manda quem pode e obedece quem tem juízo, né? Você tem que ir pro Brasil pra renovar seu passaporte e tal. Mas é 2 semanas. Você ficar lá, renovar teu passaporte e voltar. Eu falei: beleza. Aí eu vim. Sendo que quando eu vim era final de ano já, tipo, era tipo novembro, sabe? E tinha já fazia uns 3 anos que eu não passava Natal em casa e tal. E aí, final de ano é muita gente renovando o passaporte, né, mano? Então demora muito, mano. Demora muito lá. O certo é 2 semanas, 3 semanas no máximo. Em dias normais, assim, meses normais. Mas como era final de ano, demorou mais que o normal, porque muita gente querendo sair do Brasil e tal. E aí eu liguei pra lá e falei pra tradutora, eu falei, ó, vai demorar um pouco, acho que só vou conseguir início de novembro início de dezembro ou meia de dezembro. Ah, não, vou falar com o seu Shen aqui e eu falo com você. Aí ligou pra ele, falou que tava tudo bem e tal, não tinha problema. Só que quando eu cheguei lá no dia 15, a mulher falou que ia demorar mais 10 dias. Tipo, acho que foi dia 10, ela falou que ia demorar mais 10 dias, tá ligado? Aí eu falei com a mulher de novo, tradutora, ó. Ela, não tem problema. Não tem problema. Aproveita e passa Natal com a tua família. Tem tempo que você não passa. E quando passa Natal, você volta. Eu falei, beleza. Aí peguei o passaporte, tá ligado? E nisso o meu empresário entrou em contato comigo. Ele já sabia que o cara tava de olho em mim, tá ligado? Que queria me levar pra China. Aí falou várias coisas pra mim, tipo, várias paradas pra mim. Não deixou voltar, mano. Não deixou voltar, mano. Eu fiquei cego. Aí nessa que eu fiquei cego, eu falei pra mim, não vou voltar, mas também não vou mais jogar bola, não, mano. Esquece esse bagulho aí. Sempre que vai dar um bom, acontece alguma parada, sabe? Ela não faz isso e tal. Eu falei, não vou mais. Aí comecei a trabalhar e jogar pelada, mano. Joguei no Aratangê e fomos campeão do Brasileirão. Foi que ano? 2018. Só que nesse ano de 2018, mano, tipo, a minha família é muito temente a Deus, sabe? Minha mãe é evangélica, minhas irmãs, ele é meu pastor e tal. Minha família é muito... Caraca, sério, mano? É, meu pastor. Maneiro. Minha família é muito temente a Deus. Aí, tipo, um dia eu tava lá na casa da minha mãe, eu e minha esposa, no portão da minha mãe conversando, assim. Isso já tava trabalhando no mercado, já sem jogar bola. Não, antes disso... Os caras me ligaram pra jogar o Campeonato Carioca, da Série C, pô. Aí eu falei que não ia. Minha mina, vai jogar. Não ia receber R$1, mano. Não ia receber R$1. Não recebia nada, só jogar. Lá em Teresópolis. Ia, ficava a semana toda, só voltava depois do jogo. Sem receber nada. De vez em quando o cara me dava um dinheiro lá, o dono do time lá. Aí eu não queria ir. Falei, não quero mais isso não. Na pelada eu vou receber mais que lá, pô. Vou perder a semana toda lá pra não trabalhar e jogar a pelada e ganhar meu dinheiro. Vai. Isso minha mina falando. Vai. Eu peguei e fui. O time não se classificou, tá ligado? Não se classificou e tal. O time não fez um bom campeonato. Mas eu particularmente, eu individualmente, fiz um bom campeonato. Aí fiz um DVD lá e fiz um DVD pra mim. Mas isso aí tu já tinha meio que rachado ali com esse teu empresário. Já não tinha mais compromisso com ele, show. Aí depois que tu rompeu, tu não conseguiu contato com o China de novo, não? Não consegui, mano. Não consegui mais falar com ele. Mano, eu fui ver ele, sabe onde? Fui ver, não. Eu fui ter contato com ele. Tipo, Ano passado isso. Tinha um amigo meu, eu já tava na Ucrânia, que foi lá pra Portugal, mano. E aí encontrou a tradutora, tá ligado? Desse cara aí, ela perguntou por mim, pô. O Fábio tá onde, pô? Pô, o Fábio tá na Ucrânia e tal. Aí falou com ele, tá ligado? Aí ele falou com ela que queria que eu voltasse pra lá. Mas aí já era tarde, né, mano? Graças a Deus já tava bem encaminhado, o time dele é segunda divisão. Então eu falei, pô, agradeço aí pelo convite. Mas que ainda assim seria uma baita oportunidade de jogar a segunda Portugal. Na China. Não, de Portugal. Ele queria o time dele de Portugal. Ele queria me ver pra depois me levar pra China. Eu falei, não, tá bom, deixa eu aqui. Já tava, já, pô, em outro momento. Isso foi ano passado, né? Se não me engano. Foi ano passado ou foi 2020, mano, que isso aconteceu. Mas aí voltando lá. Voltando lá, aí joguei o Campeonato Carioca e tal. Fiz o DVDzinho pra mim, tipo, pra mim, caso precisasse pra alguma coisa, né? Sempre tava botar precavido ali. E aí, mano. Fiz o DVD, fui na casa da minha mãe. Um fim de semana, tava conversando com meus amigos no portão, assim. E a amiga da minha mãe, o nome dela é Sandra, mano. Ela é usada por Deus pra caramba, sabe? Aí ela, do nada, mano, virou pra mim, assim, no portão. Ela tava conversando com a minha mãe, com a minha esposa e eu com meus amigos, assim. Ela, Fabinho, teu passaporte tá em dia? Eu virei pra ela e falei, pô, Sandra, tá não, tem muito tempo que eu nem mexo, não sei nem onde tá meu passaporte. Ela, ó. Deus na minha vida, segunda vez que Deus fala na minha vida, mano. Deus manda te falar que tu
vai pra um time de um país que tem a bandeira branca, azul e amarela. Amém, recebi, tipo, mas desacreditei. E nunca tinha rolado nada, nada. Nada, nada. Eu nem sonhava com a Ucrânia, é mano. Né, nem sonhava com a Ucrânia, irmão. Nem, juro por você, eu nem, nunca sonhei com a Ucrânia, irmão. Nunca, nunca na minha então, vida. Então, tu falou, já tinha até largado, né? Assim, já tinha largado, ideia de não tava jogando jogo. Bola. É, aí passou alguns dias, mano. Alguns dias passaram, se passaram assim. Aí, olha só como é que foi Deus, mano. Tipo, um moleque que eu conheci na pelada. Conheci de jogar junto, tá ligado? Não tinha nenhum número dele, só conhecia. Só que ele era amigo do parceiro meu, do Joaninha. Amigo do parceiro meu. Aí, esse bagulho da Ucrânia era pra ele, mano. Só que ele tinha assinado com um time de Minas, tá ligado? Aí ele falou, mano, eu pensei em tu na hora, Fabinho. Pedi meu número pro parceiro meu, nem meu número ele tinha. Aí falou, mano, tem DVD aí? Pô, tem um cara querendo me levar pra fazer um teste na Ucrânia, na segunda divisão, mano. Você quer ir, não? Falei, ah, mano, manda meu DVD aí, mano, se o cara quiser. Só que o moleque não era nem meu amigo, ele era amigo do amigo meu, que ele lembrou de mim, não sei porquê, mano. Foi Deus, na verdade, né, mano? Aí beleza, aí mandou, o cara gostou, mano. Mas quando falou sobre a oportunidade da Ucrânia, tu já linkou na hora que a... Eu não lembrava. Não lembrava, não, né? Não lembrava. Aí pegou, aí ele falou comigo essa parada, né, mano? Aí eu mandei pro cara, o cara gostou, o cara falou, ah, beleza, pra você vir, você tem que... Só pagar tua passagem. Você vai ficar aqui uma semana em avaliação no time B do Metalist. Time B do Metalist. Uma semana, você tem uma semana. Falei, beleza, mas ó, mano, não tem dinheiro pra pagar uma passagem, não. Ele, pô, tenta ver aí. Eu falei, mano, não vou ver porque não tem de onde tirar esse dinheiro. Eu trabalho de dia, não jogo mais futebol e tal. Não tem de onde, tem mais empresário, não tem ninguém. Beleza, vou ver aqui, mas você tenta ver aí também. Eu falei, beleza. Aí passaram uns 2, 3 dias. Aí, uma vez, né, Matheus, tava um calor do caramba. Lá na casa da minha esposa tinha um chuveirão no quintal. Eu tava tomando banho nesse chuveirão. Que eu e ele tava até ajudando a pintar o portão, lembra? Pintar um muro assim, final de ano. Ajudando a pintar um muro da minha sogra lá. Aí ela virou e falou assim, mano, você lembra que a Sandra falou pra você lá? Do país. Aí eu na hora, bum. Falei, caraca, é mesmo, lembro. Preciso arrumar o dinheiro agora. Não, qual é a cor da manhã da Ucrânia? Eu falei, branco e azul. Não, amarelo e azul. Aí então, olha, se Deus falou, é da vontade de Deus, ele vai fazer acontecer, mano. Não me preocupei, irmão. Um dia, aí passou um dia, fui pra casa da minha mãe de novo. Eu fui comprar pão, mano, na padaria lá. Aí o cara lá sabia que eu jogava bola, dono da padaria. Tem uma padaria, um açougue. Ele falou assim, Fabinho, como é que tá o futebol? Eu falei, ah, tô mais jogando bola não e tal. Pintou uma parada da Ucrânia pra mim, se eu achar que eu compro a passagem. Aí eu deixei pra lá. Aí ele virou pra mim e falou assim, quanto é a passagem? Eu falei, não sei. Ele pesquisa aí. Aí eu vi aí, pô. Ele pesquisou, ele falou, é pra ir quando? Eu falei, ah, o cara falou, quando eu comprar a passagem, eu vou. Ele falou, então pode ir, pô. Vou te dar essa passagem aí. Que isso, mano. Assim, irmão. Aí eu falei, tá falando sério? Ele falou, liga pro cara então. Eu liguei pro cara, o cara falou tudo isso pra ele e tal. Ele foi comprar a passagem, mano. Esse cara, tá ligado? Aí eu fui, mano. Caraca, mano. Cheguei lá no time B, mano, muito frio que tava, era fevereiro, irmão. Mano, não dava nem pra você saber qual era a rua, tipo assim, essa rua parecia com a outra, porque tava tudo cheio de neve, você não conseguia memorizar a rua, tá ligado? Ia pelos prédios, pelas casas. E eu nunca tinha visto neve na minha vida, em Portugal não tinha neve não, mano. Cheguei lá, time B, pai. Time B, pai, maior correria, jogando de ponta. Aí treinei um dia, no outro dia tinha amistoso pro time B, mano. Olha o que aconteceu, o cara, primeiro dia, o cara me levou pro treino. Beleza, fui treinar lá, suave. Aí treinei, né, mano? Aí no outro dia tinha um amistoso. Aí o cara que me levava pro treino, ele é angolano. Ele falava russo, né? Que ele trabalhou muitos anos no Shakhtar como tradutor. E falava português, que é angolano. Aí ele pegou e falou assim pra mim. Fabinho, hoje eu não vou poder te levar pro treino, não. Mas, teu apartamento é muito perto do CT, né? Não tem como, realmente não tinha como errar. Mas era ir direto e virar à direita. Esse era o caminho. Mas isso sem neve. Sem neve. E no segundo dia lá, o Alcatrão, irmão, dia, foi, lembra? Ele, ó, vai direto pra direita. Falei, beleza. Irmão, eu desci do apartamento, atravessei, tinha que atravessar a rua assim, né? Uma pista, tipo a Brasil, assim, tá ligado? Atravessava assim. Aí eu deu branco. Falei, caraca, e agora? Eu olhei pro lado, olhei pro outro. Não sabe falar nada. Caralho, como é que nada. Pergunta? Eu olhei pro lado errado, mano. Aí fui andando, falei, pô, não é pra cá, mano. Aí eu voltei. Comecei a fazer mímica pra mulher lá, mano. Metalista, tal, tal. A mulher foi, apontou pro lado certo. Eu fui andando, cheguei no CT. Quando eu cheguei no CT, mano, o moleque já tava com a roupa de jogo, pô, amistoso, no campo assim, aquecendo, mano. Mas tu ia participar desse amistoso? Eu ia, pô, tava indo pro amistoso. E assim, no time em si, tinha outro tradutor que tu ia chegar lá no e no time B não tinha nada, só no time principal. Caralho. Time B não tinha nada. Não tinha nenhum brasileiro, nada. Nada, tinha nada. Meu Deus. Aí eu cheguei lá, eu tentei falar pro treinador, ó. Fiz várias mímicas, ele começou a rir, tá ligado? Vai, bota a roupa e vai assim. Botei a roupa, fui pro campo, aí tinha um moleque aquecendo no time titular. Ele tirou um moleque e botou pra aquecer no time titular. Falei, de boa, vambora. Tinha só uma semana, mano. Resumindo. Fiz 2 gols no amistoso. Deitei lá, dei caneta, balão, 2 gols.
E quem tava vendo esse amistoso era o treinador do time principal e o presidente, diretor geral do time. Só que eu fui pra ir pro time B, irmão. O cara falou que eu ia pro time B. Isso foi no sábado, amistoso. No sábado da noite o cara me ligou, segunda-feira tu vai pro time principal treinar. É, mas... Ah, os caras gostaram de você, mas vai pro time principal. Eu falei, beleza. Só o time principal, não. Que, e que é, tipo assim, que o Metalista é um time de expressão lá, né, cara? Porra. E tipo, o time principal, na quarta-feira da próxima semana, no caso, isso foi no sábado, na quarta-feira o time já ia viajar pra Turquia, pra fazer a pré-temporada, tá ligado? Que já ia voltar ao campeonato. Caralho, tu chegou num momento... Ah, eu cheguei na segunda-feira, tipo... Ideal ali, né, cara? Me subiram pro time principal na segunda-feira. Cheguei na segunda-feira, treinei segunda, terça-feira tinha outro amistoso, só que no time principal. Aí eu dei outra assistência e fiz mais um gol. À noite, juro por Deus, à noite assinei o contrato. Time principal, não foi no time B. Nem uma semana ficou lá já. Aí viajei pro time, aí viajei junto com o time. Aí já no time principal tinha brasileiro, tinha dois. Tradutor, aí tinha tudo. Aí era top, mano. Tá ligado? Tu nem tinha empresário, né? Não tinha ninguém. Teu empresário era o cara da padaria. Não, meu empresário era o cara lá, o angolano lá, mano. Ele ficava lá falando comigo, falava com os caras, tá ligado? Quem te empresariou foi o cara só, da padaria. Só você que sabe falar comigo, irmão. A partir de agora tá meu empresário aqui. Mano. Aí ele cuidava de mas lá. Assim, cara, porra, e agora deixa eu te fazer uma pergunta. Esse cara da padaria, cara, qual é a tua relação com ele hoje, assim? Mano, porque... eu nunca fui tão próximo dele, mano. Porra, o cara foi uma bênção, assim, na tua vida, né, cara? Porque o cara, meu irmão, assim, lógico, que Deus, quando quer, Deus usa quem ele quiser, né, meu irmão? Mas o cara, assim, pô, tu falar pro cara, meu irmão, eu preciso ir pra Ucrânia. Irmão, o cara tem que acreditar que a parada pode brilhar pra você, tá ligado? Só que, tipo assim, eu não tinha relação com ele muito assim, tá ligado? Só que ele sabia que eu jogava bola, que eu jogava, tipo, tinha campeonato lá na área, eu jogava, uh-huh. Aí ele sempre ia pro campo, uh-huh. Sabe? E ele, nesse dia ele perguntou, só que eu não pedi a passagem pra ele, ele perguntou, mas por que tu não vai? Eu falei, ah, tem que comprar passagem, eu não vou não, mas, tipo, conversando normal, tá ligado? Uh-huh. Aí ele falou que ia comprar, mano. Só que, tipo assim, hoje em dia, eu já falo com ele, aí sempre que eu venho, eu levo, esse ano eu não trouxe, né? Mas sempre eu vou lá na padaria, eu no açougue dele, dou um presente pra ele, uma camisa, uh-huh. Uma coisa assim, tá ligado? Maneiro. Mas, mesmo maneiro. Sem ser próximo dele assim, eu sou grato. Ah, mas é, mas acho que a gratidão é mais, vale mais do que preço, tudo, né, cara? Não é. Tem nem preço. Acho que. Aí eu fui pra Turquia, irmão. Cheguei na Turquia, mano. Os caras tipo, pré-temporada, os... né? Os caras estavam voando, pai. Esquece. Caralho, pô, não queria. Mano, mas olha como é que jogando é incrível. Uma olha... semana inteira jogando pelada. Não, e tipo outra, assim, não queria nem mais jogar bola, meu irmão. E na outra, jogando... tu assina com. Campo de várzea jogando pelada, nem aí. E ele aqui tá ligado, mano, que tipo, ele é meu amigo e meu irmãozão, mano. Quando eu tava no Teresópolis, tipo assim, eu pensava assim, pô, vou fazer um bom campeonato, mano. Se der tudo certo, eu vou lá pra um Nova Iguaçu, Madureira. Não desmerecendo na Mochila Madureira, mas tipo assim, sim. A minha opção era já dar o primeiro legal. Passo, pro Campeonato Carioca ali, primeira divisão, tá ligado? Sim. Eu nunca imaginava, como eu falei, eu nem sonhava com o Ucrânia, irmão. Tá ligado? Aí fui lá pra Turquia, mano. Os caras, mano, voando, mano. Eu no banco, né? Cheguei no banco. E aí, nesse caso, no time principal, tu foi pra jogar de ponta? É, eu subi de ponta. Sim. Subi, porque eu era ponta. Ponta sim, ali, sim, mais, sim. Meio campo mais avançado, né? Aí subi de ponta. E o treinador, mano, o ex-goleiro do time, o cara era seleção, cheio de moral no time, mano. O cara era brabo, história mano. História dentro clube, do clube ali. O cara era brabo, mano. Aí ele me subiu, mano. Foi ele que me subiu, sabe? Aí, estreia, mano. Jogamos lá, pré-temporada, voltamos, estreia. Era, o time tava na segunda divisão. Aí, o jogo de volta do segundo turno era Metalista de Dnipro. Eu falo de Dnipro? Já, né? Sim. Já. De vez em quando eu boto na minha bet. É, era Metalista de Dnipro. Metalista tinha caído, o Dnipro também, mano. Era clássico, tá ligado? Mano, papo de 26 mil, 30 mil pessoas no estádio do Metalista, mano. Muito frio, mano. Não tem noção, irmão. Muito frio. O pé assim dentro da chuteira ficava duro assim. A gente aquele cobertor, só que não dava efeito, mano. Cobertor ali, mano. Em cima. Mano, é muito frio. Não tem depois noção. Que começa a correr, aquece. Mano, não aquece. Tipo assim, o corpo aquece, mas o pé dentro da chuteira fica duro. Tu não sente mais os dedos, mano. É sério, mano. Porque tocando no chão geladão ali, né, cara? É, mano. Aí, tipo assim, esse jogo aí. Caraca, surreal, mano. Foi uma estreia lá, mano, no Metalista, mano. Mano, eu joguei mal demais, mano. Primeiro, o carro do frio, tava acostumado. Muito frio, irmão. E a torcida, tipo assim... Tinha acabado de chegar, né? Não mano, tinha tido tempo eu nunca, ainda. Eu nunca tinha jogado no estádio tão lotado assim, né, mano? Naquela dimensão, assim. Então, tipo assim, eu senti muito. E eu entrei, menos um ainda. Tava 1-1 o jogo. 2-1 os caras, com o volante sendo expulso, mano, do meu time. Caralho. Aí eu entrei, tinha que correr dobrado. Corri pra... Mal peguei na moda dos caras do Dnipro, tocando muito. Marco revelação, filho. A gente só correndo atrás. Perdemos. E eu quase não peguei na bola. Não, tipo assim, não que eu fui mal, mas eu não tive muito... Quase não peguei na bola, só correu atrás, sabe? E aí depois eu passei a ter menos oportunidades no time, mano. Ele me levava pro jogo, aí eu não entrava. Quando entrava, eu entrava pouco. Às vezes nem me levava, sabe? Aí aquilo foi mexendo comigo pra caramba, mano.
E aí, faltando 3 rodadas pro campeonato acabar, ele me botou titular os 3 jogos, pô. E eu joguei pra caramba. E nesses 3 jogos, eu recebi sondagem de um time da primeira divisão, o Olympique. Aí o Olympique foi e me comprou, mano, em 3 jogos, mano. Tipo, acho que eu tive, tá ligado? Foi e me comprou. E quando chega no Olympique, o treinador do Olympique é um brasileiro chamado Júlio César, jogou no Real Madrid, no Milan, sabe o que é? Até na série do Anel que ele aparece, mano, o Negão. Ele foi campeão no Real Madrid. Foi campeão no Real Madrid, o Júlio César, tá ligado? Ele era treinador brasileiro, mano. E no, pô, o time já mais estruturado, primeira divisão. Outros 500, irmão. Como que foi, assim, só pra gente contextualizar? Ah, moleque, o Gustavão aí. Qual é, Gustavão? Chega aqui, meu compadre. Fica à vontade, meu parceiro. Seja bem-vindo, meu compadre. Até que, enfim, bom. Porra, deu as caras, meu parceiro. É isso. É isso, meu compadre. Porra, vocês são bravos, rapaziada da Pizzaria Pimenta do Reino. Vocês que estão sempre aí acompanhando no Corre Podcast, um dos nossos grandes parceiros aí nessa caminhada. A gente tem falado, né, que estamos nesse mês aí comemorando o nosso um aninho, nosso aniversário. E, cara, só foi possível chegar até aqui porque a gente tem parceiros, porra, no pé da letra ali, muito foda, entendeu? E esse cara aqui, o Gustavão, é um deles, a galera lá da Pizzaria Pimenta do Reino. O nome já é maneiro, né, Gustavo? Porra, os caras são brabos, cara, assim, é muito bom poder contar com vocês, irmão, é muito bom poder contar com uma empresa séria como vocês, que já estão aí vários anos na correria também, Gustavão no corre ali, 8 anos já, né, cara? Então, porra, a gente fica muito feliz de poder contar com essa galera que acredita aqui no nosso trabalho, que acredita aqui no nosso projeto, e é graças a essa galera que a gente tá esse mês aí comemorando um ano, e é isso, compadre, a gente... Deu pra ver que o cara é amante do futebol, é chope, tatuagem tudo. Do Zico, tatuagem do Gabigol. É, não, ele é meio doentinho, ele é meio doentinho. O cara é do futebol mesmo, botou o Zico ali no braço, o Gabigol... De vez em quando eu vejo ele falando bobeira lá na internet, lá no negócio de Flamengo, e... Senta aí, meu compadre, fica aí, fica à vontade. Chega pra cá, Gustavão. Tá aí, compadre, a nossa companhia não tem jeito, a gente falou muito disso hoje, eu e Bruno, estamos organizando, como a gente falou aí, nossa, não vai ser uma festa de aniversário, mas eu acredito que a gente não podia deixar passar em branco esse mês aí, um ano que a gente tá completando, porra, foi muito difícil chegar aqui, e é isso, cara, não tem como deixar passar em branco e... Essa galera tem que estar lá com a gente, né? Não, Bru? A gente falou isso que, irmão, vai ser pouca gente, mas vai ser aquelas pessoas que foram importantes pra gente estar aqui, pra gente conseguir desenvolver esse trabalho, né, Gu? Porra. Quem acredita, não tem jeito, irmão. Tem que dar honra a quem merece honra. Então, a rapaziada que tá sempre ajudando aí, merece mesmo. E é isso. Eu falo sempre, uma parada que eu falo sempre no programa é o seguinte, galera. Irmão, a gente só oferece pro nosso público aquilo que a gente consome no nosso dia a dia, tá ligado? A gente às vezes faz parceria com... Irmão, se eu fizer parceria com um restaurante que, porra, eu não comeria, eu não consumiria aquele produto no meu dia a dia, com certeza eu não vou continuar fazendo, fazendo propaganda aqui no Corre Podcast, que a gente tem esse compromisso com vocês aí, né, compadre? Então, peraí que eu vou botar aqui embaixo. E é isso, valeu Pimenta do Reino, galera. Procura aí também no Instagram, Pizzaria Pimenta do Reino. Faz o pedido lá, ó. Hoje dá tempo ainda, mas ele tá aqui, a produção tá rolando lá, que eu sei que tá. Mas todo dia, final de semana, vocês podem pedir aí, que é só produtão de qualidade. E tem a tal da Pizza Burger lá também, que é sensacional. Me amarrei, mano. Pode, pede aí, experimenta. No último episódio que eu participei, veio essa do hambúrguer. Pizza Burger, né? Caralho, maneiríssima. Parabéns demais, irmão. Tamo juntão. Valeu, precisar também, sabe que a casa é a tua. Valeu. Tá ligado. E hoje o Fábio tá aqui. Muito... Não, claro, Fábio, a gente já queria conversar contigo há muito tempo, a gente já tinha falado disso, mas quem fez a ponte aí foi Gustavão, que falou, meu irmão, porra, vocês têm que trazer logo o cara. Eu falei, porra, eu falei pra tu, mano, com certeza, a gente já tava querendo trazer esse cara há um tempo, com certeza, esquece. Tá. Mas brigadão, irmão, obrigado pela parceria e tamo nas ordens aí. É isso. Alguém tem que trabalhar, né, pessoal? Alguém... A economia tem que girar. É isso, galera, ó, Pizzaria Pimenta do Reino, valeu. Tamo junto, irmão. Voltando aqui, Fábio, como é que foi, cara, pra você
Adaptação. Porra, transição muito rápida, né, cara? Assim, o cara tava aqui. O cara tava aqui numa semana, na outra ele tava na Ucrânia, fez 3 jogos na semana seguinte, assinou o contrato. 3 jogos já tava num time de Série A. Como é que foi pra você, cara, esse tempo assim, de adaptação, cultura, comida, o frio? Você já pô, falou tinha que cortar foi, essa pizza pra gente, rapaziada. Você já falou que tava muito frio. Aquela como é que cortadinha. Foi essa adaptação, assim, uma parada que aconteceu muito rápido na tua vida? Mano, pra mim, acho que a pior parte foi a alimentação, mano. Que a alimentação lá é totalmente diferente. Até minha mina chega lá, eu sofri, pai. Só comer sopa. Sopa e McDonald's. Ainda bem que o McDonald's tem no mundo. É, no mundo todo é padrão também, né? Que salvou também foi o Bill, tá ligado? O Bill? Sim, sim. Tipo, cara, o Bill falou que em novembro ia estar aqui. Será que, ele, que ele vai estar mesmo? Vai aí, já vai tem um aí. Tempo já que a gente combinou de novembro trocar essa ideia aí também. Pô, o Bill me salvou porque lá na cidade onde eu morava, mano, o mercado não tinha. Não tinha feijão, mano. Não era o Carrefour. Não era o Carrefour, pai. Ou o supermarket. Tipo, tá ligado? Não tinha feijão, mano. Aí ele me mandou mensagem. Qual é, mano? Quando tem aqueles enlatados do... É, isso aí. Né? Eu comi esse aí, tá ligado? Aí ele, qual é, mano? Aqui é o mercado onde eu tenho aqui, mano. Onde eu moro aqui tem. Aí eu falei, já é. Aí quando foi jogar a gente junto, contra um contra o outro, aí ele levou pra mim um saco de feijão. Falei, caralho, salvou, mano. Feijão pra caralho. Os caras trocaram a camisa e pegaram feijão. Imagina, os caras jogador bravo lá na Ucrânia. Aí vai jogar um contra o outro, troca a cesta básica, mano. Feijão, acabou o jogo. Acabou o jogo. Eu fui falar com ele, eu falei, mano, pega o feijão lá, vou só tomar um banho. Tomei banho aí, foi lá no ônibus, pegou um saco de feijão, feijão pra caraca, filho. Um amarrado, aquele amarrado de feijão. 10 quilos de feijão, parceiro. Muito prêmio do jogo. Mano, eu juro pra você, eu vim embora da guerra. Juro pra você, eu vim embora, tinha feijão lá ainda, mano. Papo reto, pô. Ficou lá em casa feijão, mano. Bill salvou, mano. Mano. Aí, alô, Bill, rei do feijão. Rei do feijão, mano, me salvou. É o mezenga, mano. Bill me salvou, mano. Ai, mas aí, tipo assim, pra mim, mano, o pior de tudo era a comunicação também, tipo, no treino, sabe? Uhum. Porque tinha muita coisa que os caras falavam comigo, eu não entendia, pô. Tipo, ladrão, tá sozinho, chuta, vira. Não entendia nada, pai. Entendia nada. Aí o treinador ia dar palestra lá na sala lá. Ele ficava falando em russo, aí ficava os dois brasileiros assim, tipo, mano, pra caralho. O cara tá falando, mano. E tipo, qual era o certo? Ele chamar a gente, tipo, chamar o tradutor, né, lá pra gente ir lá. Mas não, só entrava a gente e ele falando pra caramba lá, só que a gente não entendia nada. Aí mostrando posicionamento na televisão, vídeo, aí ia no quadro, mostrava, falava meu nome, o nome dos moleques. Que aí você já entende um pouquinho mais, porque a linguagem do futebol ali é universal, né, cara? Mas dentro do campo. Aí, tira aí, pode tirar aí. Não, tira aí, corta ali pra gente, por favor, mano. Faz, quebra esse galho aí. Sou louco por ti, América. Aí era a pior parte pra mim, mano. Mas depois eu fui pegando um pouquinho. A linguagem do futebol é universal, mas a linguagem não é... Não, mas, não, assim, sim, a questão sim. De... Vamos falando, porra, ladrão, tá sozinho. Mas a gente tinha que se atentar mais, tipo, a gente, por não entender muito, a gente tinha que se atentar mais nessa situação. Sim. Tipo, tinha que entrar 2 vezes mais ligado no jogo por causa disso, né? Começar a entender. Deixa eu fazer uma outra pergunta aqui, voltando pra parte da alimentação lá. Pô, não tinha feijão. Mas a questão, assim, de carne, tinha acesso tranquilo? Carne, frango, essas paradas, isso aí era de boa. É, carne era só de o feijão boa. Mesmo. Mas, tipo só assim, o feijão, mano, meu irmão, a gente que é brasileiro, não é assim. Mas quando a gente fica 2 dias sem comer feijão, a gente já fala, caraca, eu tô fraco. Mano, fica fraco. É, mano, eu comi, mano, não fica fraco nada, a gente que mete essa, cara. É o ferro, mano. Se você supre o feijão com alguma outra coisa, você nem sente. É, mas é porque... Mas é assim, questão psicológica também. Então, mas o feijão tem... Mas o ferro tem várias outras paradas, é, tá ligado? Você pode suprir além do feijão. Mano, não é que o bagulho eu comia só macarrão quando eu tava sozinho. Minha menina não tinha chegado ainda. Fazia só macarrão lá em casa. Água e óleo. Macarrão, tá ligado? Sopa e hambúrguer, mano. McDonald's, pai. Pizza. Direto, mano. Só isso, juro pra você. Até minha menina chegou. Não tinha como, mano. Não tinha como não, pai. Eu falei, como é que é comer feijão? Feijão de lata. Aí um de outro. Tipo, eu não aguentava vontade de comer feijão. Aí comprava uma latinha de feijão lá e fazia pra mim, tá ligado? Mas não é a mesma coisa. É estranho, é ficar duro. É muito estranho. Entendeu? É, tu teve que aprender a se virar também, né? Tu já fazia essa parada de cozinhar em casa. Tu já tinha já esse hábito. Ou tu teve que mesmo se virar lá? Não, já sabia. Já tinha noção. Até porque também tu foi pra Portugal sozinho, né? Eu sempre morei sozinho, mano. Desde os 17, pai. Sozinho na pista. Na tua infância, tu teve alguém assim que te incentivou? Pai, teu pai, um tio? Alguém da tua família que já vivia no futebol? Mano, se eu te falar que ninguém da minha família joga, só meu tio, mas pelada, tá ligado? Lá com os coroa lá, me incentivava assim, mas meu pai não, nem sabia te jogar. Te levar pra treino, tinha sozinho. Tudo sozinho, pai, desde menor.
Não desde menor, tipo, quando eu era do Botafogo, meu pai me levava, tá ligado? Mas depois sozinho, diretão. Ninguém não, mano. Mas a galera em casa, assim, ainda te incentivava, acreditava que dava ou preferia que você escolhesse outra parada? Como é que foi? Minha mãe sempre preferiu que eu estudasse, mano. Minha mãe. Só que eu não era bom, mano, naquilo, tá ligado? Eu não era... Mano, acho que eu tenho déficit de atenção. Tipo, às vezes eu tava na aula assim, tá ligado? Nem que eu era burro, mas tipo, tava na aula aqui. Aí tava olhando pro quadro. A dona, pum, apagava, tá ligado? Aí quando voltava... O assunto já tinha rolado. Já tinha agora, já era, pai. Já tinha... É sério, pô, já tinha palicar aqui agora. Aí não era bom nisso. Mas não, mas isso não é... Tu é filho único, tu é filho único? Não, eu tenho duas irmãs. Eu sou do meio. Tem guardanapo? Show. Perfeito, claro. Sou do meio. Esquece, pai. Ué, vou falar com a minha esposa aqui rapidinho, acho que ela tá vendo, vou comer só um pedacinho. É só um pedaço. Lá, tá? Não, porque ela falou pra não comer não, que ela queria lanchar comigo. Aí não, mas só um isso pedacinho, não é problema, mas gente. A gente vai lanchar lá, a gente vai lanchar, tá? Fica tranquilo, só um pedacinho. Não, eu não vou lanchar com ela. Minha vou esposa lá. Tá me gastando aqui, falando que eu não ia saber me virar. Eu quero uma dessa aí, me daí. Que eu não sei cozinhar, não. Tá louco. Mas o macarrão eu ia saber fazer. Macarrão molezinho, pô. Macarrão esquece, eu dou aula macarrão. Na cozinha, isso aí eu não ia passar sufoco. Ia comer não. Macarrão com salsicha, macarrão com linguiça, não sei se tem lá. Carne moída direto, macarrão com carne moída eu fazia direto. Do ruim de tudo eu ia pro McDonald's, parceiro. É, sempre tudo. À noite, pá, chegava do treino cansado demais. Não era McDonald's em... certo. Ai, não, depois eu pego aí, mano. Obrigado. O cara tá com medo da esposa, pô. Não, amor, eu vou comer aqui também um pedacinho aqui, mas em casa eu vou comer aí também. Esquece, pai. Pizzaria Pimenta do Reino chegou quentinho. Tu acha que a gente vai, pô? Não vamos aproveitar agora. Tio Fabinho, pode encher aí, fica à vontade. Galera, tá gostoso? Todo mundo nos bastidores aí se deliciando com pizza da Pimenta do Reino. Vou comer só um pedacinho. Bom demais, mano. Eu tô cheio de vontade de comer essa pizza que é boa pra caralho. Vou comer só um pedacinho pra depois eu achar com a esposa. Mano. Como que foi essa tua primeira temporada lá no... No Olympique? Mano, mas aí, é o Derek, O Derek jogava comigo lá no Metalista. Tamo junto, salve, meu, nós te amo, tá? É isso, rapaziada. Pô, deve ter uma galera mandando mensagem no chat aí, eu nem tô olhando. Já já vou dar uma olhada no chat aí. Primeiro eu vou comer. Valeu, primeiro eu vou comer. Daqui a pouco eu venho pro chat, a gente vai dar uma olhadinha aí, conversar com a galera mano, também. Mano, no Olympique, eu gostei pra caraca. Por quê, mano? Quando eu cheguei lá em Kiev, lá, o time era de Kiev, tá ligado? Kiev é cidade bonita, linda, mano. Mano, quando acabar a guerra, claro. Tiver oportunidade, vocês vão lá, pai. Mano, tem tudo, mano. Tudo, mano. E eu cheguei lá no verão, tá ligado? Então, tipo, aproveitei pra caraca. Parque aquático, várias paradas assim, tá ligado? Aproveitei aí, quando eu cheguei lá também, tinha um francês, né, mano? Que ele quer ser brasileiro, né? Teixeira. Aí a mãe dele é portuguesa, de Portugal mesmo. E o pai dele é... Não lembro. Acho que é francês, mano. Mas não sei se é de outro país ali, no Xambu. Próximo à França, que ele foi morar na França. E aí, tipo, ele falava português, que a mãe dele é portuguesa. Então a gente ficou muito amigo, Teixeira, sabe? Então, e ele falava inglês pra caraca. Não, até... Pô, se eu te contar a resenha do inglês. Até então, não sabia falar nada. Vou contar, chegar lá. Não sabia falar nada de inglês. Foi aprender, tipo assim, com ele, sabe? Que eu falava, pô, mano, tem que aprender inglês, irmão. Porque o russo não dá pra aprender o russo, mano. Não dá, mano. Não consigo. O russo não dá, mano. Me ensina o inglês aí. Ele ficava conversando comigo em inglês o tempo todo, tá ligado? O tempo todo conversando. Aí eu fui pegando, mano. Aí aprendi a falar inglês. Aí eu voltar lá onde você perguntou, né, mano? Isso é porque tu falou que não era bom na escola, né? É. Mas já aí... fala duas línguas aí. É. Porra. Dá pra salvar. Morro de fome, eu saí de novo. Mano, aí, tipo... Já não se perde mais, em qualquer não, lugar tem alguém como. Que fala inglês. Já sabe entendeu? Como é que fala o madrão no campo. Não tem como for perder, tá chegando. Entender mais. Não, mano, no Olympique, mano, o Júlio, tá ligado? Quando eu cheguei lá, ele me deu muita moral, irmão. Tipo, botou meu ego lá em cima e me trouxe pra posição que eu sou hoje, segundo volante. Tá ligado? Ele me chamou pra conversar, falou, ó, tu tem um bom passe e tal. Quero que tu venha de trás, que essa bola vai me ajudar muito. Então, eu falei, aulas, professor. Aí me deu confiança, mano, eu comecei bem demais, irmão. Bem demais, jogando todos os jogos titular, não, nem saía, mano, nem saía. Aí o Júlio recebeu uma proposta, ralou, eu fiquei, veio um treinador espanhol, mano, nossa senhora. Caraca. Treinador bom demais, mano. Só que, tipo assim, ele era muito intenso nos treinos dele, tá ligado? E, tipo, eu pô, mano, como é que eu vou, tipo assim, a gente tava jogando muitos jogos seguidos, sabe? Só que ele queria que, tipo, desse a vida no treino e, pô, era muito, não era nem preguiça, era muito cansaço, tá? Viajava muito e tal.
Eu achava aquilo desnecessário. Aí, tipo, ele começou a me botar no banco. Aí jogava titular um jogo, aí outro no banco. Titular um jogo, outro no banco, tá ligado? Aí o time começou a ir mal direto também, quando ele chegou. Não fazia bons jogos e tal. Aí ele foi mandado embora, aí eu assumi auxiliar lá. Ucraniano também. Ele também já gostava de mim, aí voltei titular de novo, absoluto de novo, jogando. Então no Olympique pra mim foi muito bom, mano. Primeiro ano, tá ligado? Eu joguei bastante, mano. Tipo, os caras se amarravam em mim lá. Era bom pra caraca. Vou te contar a resenha do inglês. Qual a resenha do inglês? O Júlio, mano. O Júlio é bilíngue, mano. O maluco fala italiano, inglês, espanhol, tudo, mano. Tudo, mano. Ele fala todas as línguas. Só não falava o russo. Mas ele falava tudo. Aí, teve uma semana lá que teve convocação da seleção, tá ligado? Aí tinha um jogador do nosso time lá que era convocado lá. Pra ucraniana. Sempre que tinha convocação na seleção, o campeonato parava, né? Porque a seleção ia jogar, o campeonato parava, aí os times, clubes sempre faziam amistosos. Vamos fazer um amistoso, mano. Lá no CT, lá, contra um time da segunda divisão. Aí o Júlio botou o time titular, o time titular jogava o primeiro tempo, o time reserva jogava o segundo tempo. Então o time titular, só que a gente, na semana, quando voltasse, né, na data FIFA, a gente jogava contra o Shakhtar, mano. E o Júlio tava armando uma pressão no jogador do Shakhtar lá específico, no volante lá específico, tá ligado? Shakhtar é um time que também tem bastante brasileiro. É, aí o volante era ucraniano, era brasileiro não. Tava marcando pressão, que o Shakhtar saía tocando de trás. Então ele queria fazer a pressão pra bola cair nesse volante, que ele não era muito bom jogando, ele tinha muita força pra marcar, mas não tinha muita qualidade pra jogar. Pra bola chegar nesse volante, quando chegasse nesse volante, eu dava pressão nesse volante, tentava roubar ali e pra fazer o gol. Beleza. Vamos treinar essa jogada no amistoso hoje, beleza. Mano, começou o jogo lá e chutamos a bola pra fora, pum. Aí os caras foram sair igualzinho o Shakhtar, mano. Parecia que ele tava prevendo, mano. Tocaram a bola no moleque, no volante dos caras lá. Tuf, quando tocaram, mano. Aí o Júlio começou a gritar do lado de fora. Não, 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 não. Tipo, quando tocaram no moleque, eu já tava indo, tá ligado? Eu já tava, igual eu falei. A bola vai no moleque ali, tá ligado? A bola vai no moleque, eu já vou. Aí quando o moleque recebeu a bola, o Júlio começou a gritar. Não, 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 não. Voltou. Tá fazendo o quê? Voltou. Não. Parei, filho. Eu parei, olhei pra ele. Aí um moleque dominou a bola, girou, pufo. Resumindo, não deu nada a jogada dos caras. Aí ele, Fabinho. Falei, o senhor mandou eu parar, pô. Ele, não é possível. Ele começou a rir, não é possível, Fabinho. Eu falei, now. Now é agora em inglês, pô. Tá ligado? Eu falei, professor, pô, me perdoa aí, mas eu entendi o senhor falar não. Tá ligado? Não fala inglês, pô. Não fala inglês, pô. Eu disse o senhor falar não, professor. Aí ele começou a rir, levou na resenha, tá ligado? Pô, cara, tem que aprender. Aí foi depois disso aí que eu falei, Teixeira, na moral, mano, tem que começar a falar inglês, mano. Não tá dando, não. Não entendo russo, não entendo inglês. Como é que eu vou comunicar com o dentro de campo? Só o Teixeira me entendia. Ninguém me entendia, mano. Aí foi por isso aí, essa foi a resenha do inglês, mano. Aí eu aprendi, aí me deu um up no inglês. Passei cara, maneiro, maneiro demais. É, assim, porra, o mundo do futebol reserva essas histórias, não, assim, né, compadre? Tá porra. Eu conto isso aí, nego chora de rir, porra. Chora de rir. Mano, nego chora, mas, tipo, não foi na inocência, tá ligado? Não! Mano. Eu imagino tu correndo na bola, mas tu ouve, não, aí tu olha, não de novo, aí tu, caralho, por que não? Eu já parei, então... filho, quando ele gritou, não, não, tipo, desespero, já parei na hora, filho, eu falei, tá, o homem tá gritando, vou correr, já parei na hora, filho. Mudou a estratégia, mudou a jogada. Aí eu falei, Fabinho, você olha, Fabinho, eu sou, o senhor falou, não, eu vou lá fazer o quê? O senhor falou, não, eu falei, now, é inglês, é agora, tá ligado? Já era, pai, já era tarde. Mas aí com o Thiago já tava ligado, tá ligado? Ele falava Manaus, já ia. O Thiago ele falava Manaus, já ia voado, pai. Tá ligado? Tá louco, pai. Ai, meu Deus do céu, cara. Ai, meu Deus do céu. Mano, é tua passagem pro Vasco. Você não corre podcast, calma aí. Rapaziada, vocês que estão nos assistindo, pelo amor de Deus, cara. Vai se inscrevendo aqui no nosso canal, tá bom? Porra, dá um like nesse vídeo aí, curte esse vídeo aí pro YouTube entregar esse conteúdo aqui pra muita gente. Tô chorando de rir aqui. Não tô me aguentando, mas é isso. Now. Now, agora é... Now. Dica pra rapaziada aí. Now. Now. Não, pai. Se inscreva agora. Meu Deus do céu, cara. Na tua passagem pelo Vasco, cara, tu jogou com... Tu teve lá no elenco grandes jogadores, né? Eu dei uma olhada na internet, não sei se condiz com o que eu vi. Não sei se o Fabiano tava lá ainda na época. Não, ele chegou depois, mas tava. É. Encontrei ele na ponte agora também. O Luiz Fabiano, né? É. Ele é muito ligado na ponte. Porra, eu fui lá no aeroporto receber esse desgraçado, cara. Porra. Ele é gente boa, mano. Não, porra, mas no Vasco não correu pela camisa, cara. Porra.
O Douglas Luiz também, se não me engano, tava no Enem contigo. Paulinho, esquece. Paulinho era mais novo, mas tava esse ano, mas não treinava com a gente, não. Ele é mais novo. É, eu tô puxando assim pra poder fazer uma pergunta. DGzinho é astro, né, cara? Quem foi assim, não só eles, né? Só pra puxar os grandes jogadores que você jogou junto. Teve algum jogador assim que você jogou junto, ou seja no Vasco, ou lá no Metanoeste mesmo, que você assim, olhou assim e falou, cara, esse cara é diferente demais, assim, nos treinos, nos jogos. Mano, tanto dentro de campo como fora de campo mesmo, assim, às vezes no convívio do dia a dia. Teve algum cara que tinha assim. Se tornou seu parceiro. Fala aí um pouco aí. Mano, assim, eu vou citar aqui três caras, mano. Três caras. Tipo, dois. Os três são bons de bola pra caramba, tá ligado? Primeiro é o DG. DG, pô, mano, diferente demais. Sempre foi diferente. Demais, tá ligado? DG é craque, né, crack, cara? Craque de bola. O outro, o Wendel, tá no Zenit hoje, jogou no Fluminense. São queijos da Baixada também, né, os dois. Craque. Craque, os dois, mano. Craque demais. Eu vejo... Vai eu puxar aqui um pra um de novo. Eu sempre puxo um pra um. Eles, quando vêm de férias pro mano, Rio de Janeiro, eles sempre jogam contra um ou outro. Mano, eles sempre dois, jogam contra. Mano, ou X1 ou X2. Assim, tu vendo pessoalmente, tipo, é absurdo os caras, mano. Porque, tipo assim, mano, tu tá com os caras... Todo mundo tem um dia que não tá bem no treino, né, mano? Inclusive o Wendel cairia como uma luva no time do Diniz ali, o Wendel. Pelo amor de Deus. Tem, tipo, tu tem aquele dia, tipo, ah, mano, no treino, tipo assim, tá, tu tá errando passe, tá ligado? Mano, os dois não tem esse dia pros caras, não, mano. Os caras mantêm o nível, tipo, todo... O cara nunca tá mal, mano. O Wendel, tu jogou só contra? Tu já jogou com ele? Já chegou a jogar junto com ele? Pra Portugal, quando veio pra Portugal a primeira vez, nós éramos o mesmo empresário e moramos juntos. É mesmo? Que maneiro. A gente era menor, tá ligado? Aí a gente morou junto, aí criou muita proximidade, tá ligado? Mas treinar, jogar treinava no mesmo junto, time? É, junto. Era o mesmo empresário. Só que aí depois eu vim pro Vasco, ele veio pro Tigre e depois foi pro Fluminense na base. Entendeu? E o terceiro jogador, mano, eu vou falar, mano, o cara, eu conheci ele esse ano, tá ligado? Conheci ele esse ano. Tipo assim, e o que mais me chamou a atenção nele, mano, foi a força de vontade do cara, mano, o treino, tipo assim, o treinamento, o cara... Pô, ele sofreu... Ribamar, mano, Ribamar. Tipo, ele acho sofreu, que ele não ama o Ribamar. Ele sofreu uma lesão no início do ano, tá ligado? Ele rompeu o tendão de Aquiles, tá ligado? E quando eu cheguei na ponte, ele tinha operado, mano. Tendão, mano. O moleque não conseguia fazer assim com o pé. É, o tendão de Aquiles é isso aí. O tendão de Aquiles é uma incógnita, né? Ele não conseguia, cara, mano. Cara que rompe o tendão de Aquiles. Tá ligado, mano? E aí, tipo, cheguei na ponte, aí criei possibilidade com ele e me machuquei também. Desculpa, então, tipo, nós passamos praticamente 5 meses dentro do DM junto, mano. Tipo, vou falar sobre mim, mano. Eu, tipo, tinha dia que eu ia me tratar, mano. Eu falava, mano, pô, não aguento mais isso aqui, mano. Tipo, chorava, tá ligado? Cabisbaixo pra caraca. Mano, e ele, mano, tipo... Fabinho, vamos, irmão. Vamos, irmão. Vamos. O moleque dava a vida todos os dias, mano. Todos os dias, mano. Eu nunca vi, tipo assim, um moleque... Mano, trabalha muito, irmão. E nele, isso me chamou a atenção, mano. O moleque trabalha muito focado, irmão. Se cuida demais, tá ligado? Se cuida demais. Isso... E eu tô citando ele como terceiro, porque isso me chamou a atenção, né, tá ligado? Tipo, a parte de fora do campo. Você falou dois... É, o extra-campo. O cara se cuida muito, irmão. Muito, muito. Absurdo. Papo reto. Isso me chamou a atenção nele. E quem tá de fora, às vezes, não enxerga, né? Vê só o cara dentro do campo. É, mano, muita gente... É um cara que é muito, muito criticado, né? Por onde passou, questão... Principalmente no Vasco, que ele ficou muito manchado. E a gente não sabe o que o cara passa fora do campo. É importante até você falar sobre isso também. Obrigado, mano. Isso aí me chama muita atenção nele, mano. Assim, como o Vasco caindo, né? A questão da relação da torcida do Vasco com o Ribamar é amor e ódio. Na verdade, cara, a torcida do Vasco gosta do Ribamar. Só que o Ribamar, a gente, tipo assim, porque, irmão, a gente tá falando do Vasco. Sim. A torcida do Vasco vai ser exigente pra caralho. Claro. A torcida do Vasco acha que o Ribamar realmente não tem condições de vestir a camisa do Vasco. Mas a torcida do Vasco gosta do Ribamar pra caralho. Isso eu tenho certeza, entendeu? Certeza que, tipo, até hoje, entendeu? Certeza, tipo assim, eu sei a torcida gosta dele porque ele dava vida em campo. Sim, exatamente. Tá a prova, ele tá pode ligado? Não ter, assim, porque, por exemplo, você falou do Ribamar... E, pô, por mais que ele seja teu amigo, cara, a gente sabe que na bola tem níveis diferentes de jogadores. Sim, sim. Você falou do Wendel e do DG, que são um nível diferente do Ribamar. Mas o que te faz admirar o Ribamar é uma outra situação, que também faz a gente, como torcedor, admirar o Ribamar. Também é o trabalho dele. A gente entende que o cara é limitado. Tem jogadores que são limitados tecnicamente. Ele vai te entregar aquilo que ele consegue. Mas nunca faltou do Ribamar entrega com a camisa do Vasco. Tu vê o cara entrar em campo... E dá o melhor que ele tem para oferecer.
Se o melhor que ele tem pra oferecer às vezes não vai deixar a torcida feliz, irmão, mas o cara tá dando gás, tá dando sangue, tá dando a vida pela nossa camisa. A torcida do Vasco preza muito por isso, entendeu? Mano, se eu te falar, tipo, muita gente, assim, porque a gente ficou muito próximo, tá ligado? Uhum. Muito próximo. Até hoje a gente é muito próximo, troca mensagem assim, toda hora. Então, tipo assim, irmão, muita gente me pergunta, tá ligado? Meus amigos vascaínos, principalmente, uhum. Como é que ele é, tá ligado? Mano, juro pra você, mano, se eu te falar que o Ribamar é bom pra caraca, você acredita em mim? Não, como jogador? Como jogador. Mano, mas eu acredito. Mas mano, é o que eu te falei com relação, tipo assim... No Ribamar, infelizmente... A torcida do Vasco vai ser muito exigente. Infelizmente, no Vasco. Um rótulo no cara. É, criou o rótulo, é isso aí. Infelizmente. Você tirar do jogador... Mas joga muita bola, pô. Joga bola. Pra você tirar de cara que entrega do determinado rótulos, cara, é muito complicado. Mano, tipo assim, infelizmente no Vasco, ele teve alguns episódios que não foram bons, tipo, perdeu alguns gols e tal. Mas, irmão, antes do Vasco, vamos selar o Vasco. Uhum. Qual era a visibilidade que o Ribamar tinha? Alguém falava mal dele? É tanto que não chegou no Vasco, né? Não, alguém falava que o Ribamar perde gol. Alguém falava, não tinha isso, pai. Isso aqui, infelizmente, no Vasco ele teve 2 ou 3 jogos ali, tá ligado? Que ele perdeu alguns gols. Não perdeu porque ele quis, tá ligado? Só que, infelizmente, ele perdeu, mano. Aconteceu, tá ligado? Aconteceu, aí criou, como você disse, criou um rótulo no moleque. Infelizmente, hoje em dia, mano, tudo é mídia, pai. Só que tu vê que ele, apesar de ter criado um rótulo, ele nunca foi excomungado pela torcida. Nunca foi. A torcida do Vasco nunca falou, porra, você é um merda, você não sei o quê, tá caralho, que não sei o quê. A torcida do Vasco acabou tratando o Ribamar. A torcida tem um carinho tão grande por ele que a torcida do Vasco fez piada com as paradas. É. Mas não excomungou o cara, porque sabe que o cara entrava em campo e dava vida. Sempre, então você pode, você vai brincar, meu irmão, todo... O Fred já perdeu vários gols, todo jogador, meu irmão, que cria oportunidade perde muito gol. O cara cria muita oportunidade e perde gol. O Gabigol é um cara que... Mano, pra fazer um gol ele perde 5. Faz gol pra caramba, o cara tá aí, artilheiro, várias temporadas aí seguidas, artilheiro decisivo, mas ele é um cara que criou um rótulo de que perde muito gol. Embora ele não faça muitos gols, porque o time dele proporciona cria isso pra muito, ele. Cria muita chance de ele gol. Ele acabou criando um rótulo de que ele perde muito gol. E é o que você falou, às vezes pra fazer um gol ele perde 4, 5 gols que, assim, um atacante mediano faria o gol que ele perde. Entendeu? Mas é o que o Fábio acabou de falar, o cara não perde porque... No que quer. Ninguém irmão, perde mas que é que porque quer. Você tem, bota tanta intensidade no jogo... Tanta vontade, mano. Tanta vontade você que acaba... tem hora que a tua mente e o teu corpo não corresponde. Não, meu irmão, a tua mente pensa uma coisa, mas o corpo faz outra. É. Porque você bota muita intensidade o tempo todo. Então... ansiedade também, tudo tem um fator, tem um peso sempre por trás de tudo, né? Às vezes a gente tá jogando uma pegada na rua. Já que a gente entrou nesse assunto, não vamos perder o time lá que a gente tá falando da questão do Ribamar, da sua admiração. Mas já que a gente entrou nesse assunto, vamos falar que eu não tive a oportunidade de estar com vocês nessa semana na live do Corre Esporte. Tô sem telefone, não pude estar lá, mas o que você achou da não convocação do... Não da não convocação do Gabigol, porque na verdade a gente já esperava a não convocação do Gabigol. É. Mas o que você achou aí da convocação do Martinelli... Eu até falei isso na live. E do live. Daniel Alves também, é. Pô. Eu falei isso na última live lá do No Corre Esportes. A questão do Gabigol, a gente sempre vinha fazendo uma resenha, né? Nas nossas lives. A questão dos selecionáveis para a Copa do Mundo. E eu nunca coloquei o Gabigol como um possível selecionável para a Copa do Mundo. Na minha cabeça, estava na briga ali pelas últimas vagas, era o. E nem o Martinelli estava na minha lista. Essa que é a parada, né? Essa que é a grande questão. Não estava ali. Foi o que mais surpreendeu, né, mano? Na minha lista ali estava sempre o Pedro, que acabou entrando agora na reta final. Matheus Cunha, pela questão da continuidade, pela questão de estar fazendo parte do ciclo com o Tite. O Firmino me surpreendeu muito a não convocação. Ficar de fora, do Firmino. É. Porra. Foi assim, a maior surpresa. Foi o que eu falei na live, né? Nem pela questão técnica, porque o Firmino ele é um jogador que oscila muito, né? Ao meu ver. Ele faz 3, 4 jogos no Liverpool que ele é. Você fala, caralho, esse cara é fora de série. Mas também quando ele pega um viés de baixo, irmão, e cai e vai pro banco, e aí entra o Diego Jota, e ele acaba estourando, e acaba pegando a sequência de banco. Enfim, o que me estranhou a não convocação do Firmino foi porque o Firmino vem do ciclo com o Tite desde 2018, na Copa de 2018. Então, assim, é um jogador que tem o Tite tem o conhecimento. Fora a função que ele exerce dentro do campo, eu não enxergo no elenco da seleção, no ataque,
ninguém que possa fazer essa função que ele faz. Porque às vezes ele sai do 9 e vai fazer o 10, ele tem essa mobilidade um pouco maior. Hoje, no elenco, se você tirar o Neymar, eu não vejo ninguém que faça essa função. O que me estranhou o Martinelli é porque, cara, ele joga de ponta. E assim, na esquerda você tem o próprio Neymar, você tem o Vinícius Júnior, você tem o Richarlison, que pode cair ali pela esquerda, você pode botar o Rodrigo pela esquerda. Sim. Gabriel Jesus. O Gabriel Jesus, geralmente, o Tite faz mais um lado direito. Que aí você tem o Rafinha, você tem o Antony, você tem o Gabriel Jesus, você tem o Rodrigo. E na verdade, o Gabriel Jesus, eu acho que a convocação do Jesus se justifica muito por ele ser muito obediente taticamente. Né? Sim, a gente sim. até conversou sobre isso lá, que na verdade ele joga pela direita, mas o que o Tite pedir para ele falar, ele faz forma muito... muito bem feito. Ele acabou se queimando em 2018, assim, entre aspas, né? Foi um cara que não fez nenhum gol na Copa, um centroavante, seria um centroavante que acabou não fazendo nenhum gol na Copa do Mundo, por essa questão, por ele ser muito tático, né? Mano, ele, mas eu acho, tipo assim, minha opinião, o Gabriel Jesus não é homem gol, mano. Não, não é. Ele é aquele cara tipo assim, esforçado, que desce pra marcar o lateral. Ele é um segundo atacante, ali que faz uma oportunidade, que rola pra trás pra alguém bater. Ele, é ele cara, vai ser, tá na minha visão, ele é um segundo atacante, ele não é o centroavante, o cara que faz o gol. Voltando lá só na questão do Gabigol. Né, do Martinelli. O Martinelli me surpreendeu por esse fator. Porque é um cara que, assim, o Martinelli tá jogando muito. Sim, o Martinelli tá jogando muito no Arsenal, líder do campeonato inglês. Mas o cara tá jogando muito tem 6 meses, 4 meses. É, foi meses. O que eu falei. Essa temporada, metade de uma temporada, não pode gabaritar um cara pra estar na Copa. Ele não fez parte do ciclo. A primeira convocação dele foi em março. Ele jogou, se não me engano, 2 jogos. Entra na internet aí. Pega o vídeo do próprio Neymar na hora da convocação. O Tite fala, Gabriel Martinelli, o Neymar dá um espanto assim. Tipo assim, não sei se ele não esperava. Não sei se ele não Ninguém esperava. Ninguém esperava, pô. Porque ele ouvir Gabriel Martinelli, ele sabe que alguém que teve com alguém ele durante o ciclo caiu, meu irmão. Alguém caiu no coletivo. Entendeu, da porra? Madrugada. Alguém Exatamente. Caiu no coletivo. E aí, assim, aí tem as teorias da conspiração, né? O Martinelli é cria do Ituano. O Ituano é um time do Juninho Paulista. O Juninho Paulista é o braço direito do Tite. E aí você começa a linkar uma coisa com a outra. Faz sentido pra caralho. Eu não tô aqui, né, dizendo que o Martinelli foi pra Copa porque o Juninho Paulista convocou ele. Mas aí você começa a linkar as coisas. E aí Mas você tem uma possibilidade grande. Você né, perguntou porra. Sobre o Gabigol. Pra levar o Martinelli, eu levaria o Gabigol. É, foi o que eu falei, pô. Na minha visão, na frente de todos eles, estaria o Firmino. Sim, sim. Pelo ciclo, pela função que ele exerce dentro do campo. Depois, o Cunha, pela questão do ciclo também, apesar do Cunha ter feito uma péssima escolha de carreira quando ele vai para o Atlético de Madrid, ele acaba, na cabeça dele, ele seria o substituto imediato do Suárez, que acabou indo para lá para poder fazer uma temporada, e aí ele se machuca nesse meio tempo, volta o Morata com uma história já, jogador espanhol, com uma história no clube, acaba ganhando a vaga e ele acaba ficando... Né, meio que esquecido, entra num jogo ou outro, acabou... Não é que ele errou na gestão de carreira dele, né? Ele acabou tendo um azar. Se a gente for olhar, ele até pensou bem a carreira dele, que provavelmente o Suárez ia sair mesmo, uhum. E ele assumiria essa função do 9. Acabou não dando certo, e ele acabou se machucando também no meio do caminho, ficou de fora de algumas convocações, mas era um cara que eu colocaria à frente do Martinelli nesse quesito. E para levar o Martinelli, mano, eu levaria o Gabigol sem dúvida nenhuma. Porra. Que é o cara que não sente pressão de jogo. A gente vê o cara decidindo 2 Libertadores pro Flamengo. A galera, pô, botou o vídeo do cara na seleção, fazendo que os lances não foram bem, ali se embolando com a bola. Mas, cara, meu irmão, é o que a gente acabou de Numa falar. O cara, de pênalti, o, cara mete, o cara meteu o gol em 3 finais cara seguidas. Ser humano, de, né? O cara tem dia de errar também um pouquinho. O cara meteu gol em 3 finais de Libertadores, irmão. O cara é frio, igual uma geladeira. O cara inflama o jogo, parceiro. E sem contar que teve a questão do Coutinho, que acabou ficando de fora. E aí o Ribeiro, o Coutinho garantido na seleção, meu irmão. Pra levar o Martinelli, faz muito mais sentido levar o Gabigol, que tem um entrosamento. O Ribeiro encontra o Gabigol dentro Toda de campo hora. Fácil, meu irmão. Então faria muito mais sentido um cara que... Pô, a Copa do Mundo, pra mim, posso então estar... Então agora até o Dudu, né? Sim, o próprio Dudu, que não teve chance nenhuma. Já que é pra botar o Martinelli de ponto, que eu levo o Dudu.
que é pra mim, é anos luz na frente dele. Entendeu? E nunca teve chance de um amistoso que teve só convocados do Brasil e nunca mais voltou. Foi. É um cara que é muito questionado também, né? Por não ter participado de ciclo nenhum na seleção, um cara que há anos aí no Palmeiras é um dos principais jogadores. Então, na minha visão, é essa. A questão do Daniel Alves, eu acho assim, que foi muito o extra-campo. É o peso que se tem numa seleção, e aí você parte para o ataque da seleção. Eu acho que a seleção é muito jovem, né, cara? Eu vou falar agora. Jovem, você parte principalmente para o ataque da seleção, cara, só moleque. Só garotos, é. O mais velho é o Neymar com 30 anos, e aí você tem o Gabriel Jesus com 25, o Richarlison com 25, o Martinelli com 21, o Rodrigo com 21, o Vinícius Júnior com 21, 22. Então, assim, eu acho que o Daniel Alves, ele foi muito... Não é quem vai ser o tiozão do pandeiro, igual a rapaziada fala, quem vai ser o tiozão do pandeiro. Principalmente na questão do Neymar. Que seja, se for para levantar o caneco e ter o pandeiro, eu acho que ele vai ser um escudo pro próprio Neymar. Porque a gente sabe que a mídia... O Fábio vive no mundo da bola. A mídia brasileira, irmão, grande parte da mídia brasileira, ela está mais preocupada com o fracasso da seleção do que com o sucesso. E o Neymar entra muito nesse ponto. Depois que ele se posicionou politicamente, irmão, a parada para ele ficou pior ainda. A gente sabe que o país hoje está totalmente polarizado e a grande parte da mídia é de um lado e o jogador de futebol hoje em dia é de outro lado. Não vou entrar nesse mérito aqui porque não é o objetivo do programa. Mas é a realidade. E aí o Neymar vai apanhar muito, irmão. Se ele não for um cara que dê certo nos jogos, sei lá, não vá bem no jogo... Se não for bem nos jogos, vai ser muito cobrado. Ele vai apanhar muito, mano. Vai apanhar muito. E além dele, só tinha o Thiago Silva ali, que já demonstrou que não tem esse preparo psicológico para levar a porrada, né? E o Daniel Neymar, Alves já é um Neymar, cara que e o Neymar, toma porrada tranquilo. O Neymar passou a ser um cara diferente. Antes, ele apanhava quieto. Hoje, ele revida. E, de repente, numa Copa do Mundo, não vai ser o momento dele revidar. E aí que, de repente, pode entrar o Daniel Alves numa entrevista, numa coletiva. Tem coletiva, vai mandar um jogador? Pô, manda o Daniel Alves, irmão. O cara já vai matar aí com... Fora que o cara é só o maior campeão da história do futebol, irmão. Então, o cara já vivenciou muita coisa. Pouca coisa, né? Mano, mas te falar, eu acho que o Daniel Alves não foi só por isso, não, irmão. Não, eu acredito que ele ainda tem futebol. Infelizmente, o nosso país é muito carente de lateral direito, sim, mano. E ele, pra mim, é o melhor. Não tem, na verdade, sim. Ele, pra mim, é o melhor, mano. O Tite até tem tentou. Tem um melhor que ele, tá o ligado? O Tite tentou alguns jogadores ali na posição. Mas, pô, cara, o Daniel com 39 anos, mano. Ele não vai entrar, mano. Ele não vai. É muito difícil. Mano, ele vai ser titular, mano. Tu acha que ele vai ser titular? Tenho certeza, pai. Que isso. Mano, ele não foi pra lá pra ser escudo do Neymar, não, pai. Tu acha que vai convocar o Daniel Alves pra ficar no banco? Ó, vou te falar. Se fosse... Lá do Pumas. Tava no Pumas ele. Acho que ele vai vir de lá pra ser banco na Copa. Se fossem 23, mano, eu acho que ele nem iria. Vou te falar, eu duvido que ele vai ser banco. Se fossem 23, 26... Já estão abertas as cadernetas aí. Não vai, pai. Não vai. Eu acho difícil ele titular. Eu acho difícil. Não, eu acho que assim, eu não sei se ele foi levado só por isso, mas eu acho que é uma das funções. Eu acho que o Daniel Alves... Não, eu hoje vejo como merecimento ele tá. Eu também, Rafa, acho que ele merece estar ali. Eu acho que ele ainda tem futebol. Por exemplo, a galera falou sobre o Rodinei. Mas eu não ridicularizo o jogador em si, tá ligado? Mas eu acho que o Rodinei, no melhor momento dele, ainda não chega nos pés do Daniel Alves. Não chega nos pés de... Porra, vou te falar, mano. Tipo assim, hoje. Hoje no Brasil, ele é o melhor lateral direito, o Rodinei. Não tem ninguém melhor que ele. Só que eu não. O povo tá falando assim, tinha que ser convocado. Eu acho que não, tá ligado? Até porque ele não tem nem, tipo assim. Como é que vai convocar o cara sem nunca ser convocado pra um amistoso? E é porque, pela questão do que você falou também. A gente tem um déficit, uma carência, uma falta muito grande de laterais. De lateral direito, principalmente. Porra. Aí vai convocar o cara direto pra Copa do Mundo. Eu tinha certeza que ele não ia, mas por causa disso. Porque se ele tivesse sido convocado, pelo menos no último amistoso, igual foi aquele zagueiro lá, como é que é o nome dele? Bremer. E tivesse ido bem naquele jogo ali, o Rodinei junto com esse moleque, ele estaria na Copa. Cara, eu acho difícil que, assim, eu acho que o Daniel Alves, se ele não tivesse... A questão dele com a seleção já vinha, assim, de um tempo... Meio que não é que é uma promessa do Tite. Porque, cara, depois que ele saiu do São Paulo... A carreira dele meio que parou, cara. Ele foi pro
Na minha visão, ele foi pro Pumas pra se manter em atividade pra ir pra Copa do Mundo. A verdade é que ele já sabia que ele ia pra Copa do Mundo. Exato, é o que eu tô te falando. Ele já tinha já meio sabia. Que uma promessa de ir pra Copa do Mundo. Não foi nem assim, ah, pô, você precisa estar voando pra poder ir pra Copa do Mundo. Foi, cara, você precisa estar jogando pra você ir pra Copa do Mundo. E os caras falaram pra ele que ele precisava, não. Você e... precisa estar jogando, seja lá onde for. Manter sua forma física. Seja lá onde for, você precisa estar jogando. Aí ele foi pro Pumas porque ele acabou saindo manchado do São Paulo, né? E o salário dele muito alto, não tinha clube no Brasil aqui que aguentaria o atleta Daniel Alves, né? O peso de carregar o Daniel Alves no elenco. Ele não tinha mercado, mais mercado na Europa, se enfiou no México lá para poder se manter em atividade. É o que eu penso assim, do Daniel Alves. Espero muito que ele vá bater pandeiro lá e vem com o pandeiro. Que ele seja o escudo do Neymar, seja o que for. Eu quero só que ele traga o caneco, irmão. Que ele vá levantar a taça. Não, eu assim, vou ser sincero que ele eu... de capitão lá, igual o Flamengo faz, tem 4, 5, 6 capitães para levantar a taça. Eu acho que ele seja um desses caras. Parando para analisar aí as seleções que o Daniel Alves pegou, cara, eu acho que é interessante ter o Daniel nessa seleção que é mais... mais sólida, mais preparada. Eu acho que a gente hoje entra realmente com uma estrutura muito melhor, mas a gente precisa de alguém como o Daniel Alves para carregar o piano ali do peso da responsabilidade, da cobrança. Também, né, porque aí os moleques entram em campo e aí olha pro lado, caralho, o Daniel Alves tá ali. Se precisar ir no juiz, ele vai. Se precisar cobrar, ele vai cobrar. E é isso que eu tô falando. Agora, vê se você me entende. Tem como ele cobrar o juiz fora do campo? Não. Então ele tem que fazer o quê? Dentro de campo. Fabinho, eu vou fazer uma aposta que ele não vai entrar. Oh. Ele não vai entrar. Ó, Fabinho. Ele nem vai entrar. Ó, mano. Ele nem vai entrar. Ele nem vai entrar. Vem cá, vai. É o quê? É uma pizza. É uma pizza família. É, pai. Não vai, não. Eu vou te mandar mensagem, pai. Vamos ver. Vou mandar mensagem. Você vai ver. Vai não, mano. Uma semana a gente vai começar a bafafá. Na estreia aí, bafafá. Daniel titular. Seleção foi treinada, Daniel titular. Aí que você isso, fala, cara, o Fabinho tava certo, pai. Rapaziada, vamos voltar lá pra Fabinho, vamos voltar pra Ponte. Irmão, você tava falando ali, no momento que vocês ficaram lá no departamento médico juntos, e aí você estreitou ali o laço com o Ribamar, né, e passou a admirar bastante o atleta. Me conta mais um pouco dessa sequência aí, como foi... Você sair do departamento médico, voltar a jogar, como é que foi essa situação? Mano, tipo assim, foi tenso porque, mano, que eu tinha muita vontade de voltar a jogar no Brasil, tá ligado? Muita vontade. Então, quando aconteceu a guerra, eu recebi ligações de muitos times do Brasil. É, a gente adiantou aqui pra falar do Ribamar, da sua admiração, não estamos no coisa ainda, estamos lá na Ucrânia, realmente. Não, a gente tava aqui já, pô, Ribamar. Mas depois a gente voltar na guerra. Não, é porque do Ribamar você falou da questão dos atletas, de quem você admirava e tal. A gente ainda não chegou na ponte na ordem cronológica. Então vamos lá pra guerra. Agora entendi. Aí você tava lá no Olympique e tal, como é que foi quando começou? Você tava... Não. Quando começou a guerra, você já tinha voltado pro Metalist, né? O Metalist tinha subido, eu voltei. Aí lá tinha mais dois brasileiros. O Derek, até de Buffalo hoje também, o Derek, tá na Chapecoense. Agora... Tava aqui falando aqui na live. É, tá na Chapecoense agora, o Derek e o Marlison, o Maranhão. Nós três, né? E aí, mano, jogamos o ano passado todo, campeonato, nós três. Aí quando foi começo desse ano agora, tá ligado? A gente sempre faz pré-temporada na Turquia. Ficou um mês e um pouquinho lá. E nessa nós clima fomos. Lá é mais agradável, é... assim, né? Tipo, bem tropical mesmo, sabe? Praia, sol, esse tempo todo. Menos frio. Bom, gente, vou deixar os caras falando aqui, vou no banheiro aqui rapidinho, que é ao vivo, mas... Muito menos, tá ligado? Aí o que acontece, mano? Aí eu falei pra minha esposa, falei, amor, como vamos ficar um mês e meio na Turquia, você não precisa ir pra Ucrânia agora, que vai ficar lá sozinho, né? Fica assim um mês e meio no Brasil com a sua família. Quando eu tiver voltando da Turquia, você vai, fica tudo de boa. Ah, tá bom, combinado, beleza. Aí eu fui sozinho. O Derek também falou a mesma coisa pra esposa dele, né? Pra não ficar lá sozinho. Fomos sozinho. Na Turquia, até então não tinha boato nenhum. E aí minha mãe começou a me mandar mensagem. Minha mãe, uns amigos meus aqui, tá ligado? Começaram a mandar mensagens, familiares, perguntando se eu sabia de alguma coisa. Eu falei que não sabia de nada. Até então, pra gente, não tinham falado nada pra gente, tá ligado? E aí fomos perguntar lá o pessoal lá do time, né? E eles falaram, não, tá de boa, não tem nada e tal, só boato mesmo. Tranquilo. Terminamos a pré-temporada na Turquia, aí voltamos pra Ucrânia no sábado.
E no outro sábado, sábado seguinte, no caso, seria a volta do campeonato, segundo turno. A gente já pegava o Shakhtar em casa. Domingo foi folga pra gente. Aí treinamos segunda, terça, quarta. Na quarta-feira à noite, chegou uma mensagem no grupo do time. Falou, ó, amanhã não tem treino, tal. Só que a gente, eu e o Derek tava até lá em casa, a gente, pô, mano, bater treino amanhã, como? Se sábado tem jogo contra o Shakhtar. A gente treinou dali, sabe? Beleza, não tem treino, beleza, não tem treino, suave. Aí na quinta-feira, acordamos, pai. Só escutava o barulho, mano. Bombardeio já firme. Já tava tudo tomado, bala voando. Barulho de... E não era pistola, não. Bah! E depois de uma hora da outra, não. Bah! Como bah, tava acostumado em Belfor Roxo, né? E não parava nunca mais, pai. Muito tiro e bomba. Só que até então, nessa primeira semana, o barulho só vinha de longe, tá ligado? Só vinha de longe. Aí os caras do grupo, do time fizeram o que pra gente? Falou, ó, tá tudo fechado. A cidade que vocês estavam lá, lá era onde? Era em Kiev? Não, Kharkiv. Kharkiv, Tá ligado? Então, tipo assim, aí os... A gente perguntou pros caras se a gente tinha como sair, né? E tal, ele falou, ó, não tem como mais ninguém sair, tá tudo fechado, irmão. Aeroporto, tudo, tudo, não tem como mais sair. Eu só pedi pra vocês ficarem tranquilos, fiquem em casa. Fica tranquilo. Vai no, tá voando míssil pra lá e pra cá. Vai no mercado, tipo, tenta estocar a comida o máximo possível, que a gente não sabe quando isso vai acabar, né? A gente também não tinha essa noção que ia durar mais de um ano, tá? Vai fazer quase um ano da guerra já, mano. Estoca comida e fica em casa. Aí, beleza. Aí foi... Como geral, tipo, primeiro fomos lá pra casa, na primeira, no primeiro dia, tá ligado? Compramos, fomos no mercado nós três, os três brasileiros, eu, o Derek e mais. Compramos tudo, mano, tudo que tu pode imaginar a gente comprou, mano. Não tinha nem lugar pra botar as coisas dentro do armário mais. Só que aí, mano, chegou de noite, a luz de casa começou a piscar, mano. A luz de casa. Do nada começou a piscar, pum, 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 caiu, pai. Caraca. Aí bateu um desespero. Falei, meu Deus, mano, e agora? Bagulho de filme, né, irmão? Mano, eu juro pra você, eu ficava assim, eu falava, mano, isso tá acontecendo comigo não, irmão. Isso é mentira, tá ligado? Assim, isso é mentira, mano. Eu não conseguia acreditar que eu tava passando por aquilo ali, mano. E aí, fomos lá pra casa e a luz caiu, mano. Sendo que, tipo assim, a gente morava no condomínio. Eu e Maranhão morava de porta de frente com porta, assim, no mesmo andar, tá ligado? E o Derek morava no outro bloco, tá ligado? Só que ele tava assim, Fabinho, vou ficar na tua casa aí. Eu falei, beleza. Aí o Maranhão, como mora a porta, ficou também lá em casa. Aí quando caiu a luz, chegou mensagem no grupo, mano. Falou, ó, desce todo mundo pro... É porão que fala embaixo? É porão, né? É porão, embaixo é porão. Todo mundo pro porão que tá tendo bagulho. Não, vai todo mundo pra... A parada do. Lá perto de casa tinha uma parada tipo de trem, tá ligado? É aí, o subterrâneo, baú subterrâneo, tá ligado? E metrô. É o... Espera aí, não. É, muita gente foi pra debaixo do metrô, né? Mas lá eles constroem as paradas com não, metrô. Não, mas não foi isso, não. Os caras mandaram a gente pra debaixo do, pra, do metrô. Desculpa. Aí eu falei assim, mano, não vou pro metrô, não. Tá muito frio, mano. Fazer o que no metrô? Mano, muito frio. Mano, começou dinheiro na Ucrânia, mano. Até tipo assim. Até. Pô, até maio, assim, é muito frio, irmão. Menos, pô, 10, 12. Falei, irmão, não vou sair de casa, não. Não vou pro porão, não, mano. Não vou pro bagulho, não. Vou descer aqui, vou ficar lá embaixo no subsolo do prédio, tá ligado? Do prédio. Aí descemos nós três. Aí descemos com água, tá ligado? Bagulho pra comer. Ficamos lá embaixo no bagulho do prédio. Mó tempão. E não chutamos nada. Aí o moleque, mano. Vamos subir, não tem nada, não. Vamos subir, aí subimos. De novo, aí eu falei, Marão, nós ficamos na tua casa, mano, nos caiu aqui de casa. Aí fui lá pro Marão, nós tava pegando, tá ligado? Aí já pegamos tudo lá de casa. Que era no outro bloco já. Não, né? O Marão é porta a porta comigo, porta o Derek contigo. Que é no outro bloco. É. Ah, tá. Aí... Então tinha acabado só da tua casa, é, ali. É, mano, ficou piscando, muito estranho, mano. Ficou piscando, tum, tum, pum, caiu, mano. Do nada, só da minha casa e outras casas também do prédio caiu, tá ligado? Algumas ficaram acesas, do Marão foi uma que ficou. Foi o que salvou, mano. Aí pegou, aí pegamos tudo lá de casa que tava lá que nós compramos e fomos pro Marão. Aí ficamos no Maranhão lá, mano, todo dia. Tipo, aí passa o sábado, domingo, geral mandando mensagem, como é que tá aí, Fabinho? Aí eu tentava tranquilizar o pessoal, né, mano? Marcega quem, Marcega? Minha irmã. É uma fama aqui. Só Deus sabe como ficamos com essa guerra. Eu já fico sono feliz só de ouvir. Não dormíamos. Deus foi maravilhoso. Obrigado, Jesus. Então, imagina como é que tava tua família aqui. Mano, tá louco, mano. Foi, mano, é tipo assim, eu falando, vocês não tem noção, mas... Só se, tipo assim, não dá pra ter noção, não mesmo, dá, mano, cara, você é. Não tem noção. Tipo assim, só que os primeiros dias ainda tava, só escutava barulho, tá ligado? Só escutava barulho. Foi passando, aí isso foi no de quinta pra sexta ali, aí sábado, domingo, na outra barulho semana. Barulho foi ficando mais perto. É, aí tipo assim, a gente começou a receber notícia que os caras estavam em Kiev, tá ligado? Então a gente escutava barulho vindo de Kiev. E tipo, mano, Kiev, pra ter noção de como era a parada, é, vamos supor, Kiev pra Kharkiv é como se fosse Rio-São Paulo. Imagina, os caras atacando São Paulo, tô escutando aqui o barulho. Que isso, mano? Por Deus, irmão. Por Deus. Não, tipo assim, a gente sabia que... Imagina que loucura, compadre. A gente sabia que os caras estavam muito longe, tá ligado? Os caras estavam longe. E pra gente só ia ficar lá. Não, eles querem tomar Kiev, que é a capital.
e tal, a gente tá em Kharkiv, suave, toma aqui suave. Só escutava barulho, a cidade tava normal, mano. Pessoal andando na rua, não como antes, mas tinha gente andando na rua ainda, mercado abrindo. Beleza, na outra semana, pai, começaram a falar que os caras estavam chegando perto, tá ligado? Mano, aí o desespero bateu. E aí, em vez de ser só o barulho, estourava a bomba, meu prédio fazia assim, ó. A parede do prédio, ó. Caraca. Falei, qual é, irmão? Não dá mais, mano. Só que, tipo assim, eu... Pensa comigo, mano. Tu mora nesse prédio aí. Tu tá escutando barulho de bomba tremendo e tiro bala cantando. Você não sabe de onde tá vindo. Tu vai sair de casa? De repente aqui tu tá mais seguro. Aí tu sai igual um doido, tu vai pra lá, o bagulho tá lá pra voltar. Tem mais volta, não. Eu falei pro Derek, eu não vou sair de casa, irmão. Ninguém vai me tirar daqui, pai. Me cobri, liguei a televisão. O dia que eu saí, mano, você irmão tá rindo, eu tava vendo o jogo Fluminense e Vasco, pai. Deitado na cama assim, geral vendo o jogo. Comendo, fizemos um macarrão lá. Não tranquilo, não tava tranquilo, mas tava em casa, pai. Seguro, tinha Wi-Fi, tinha tudo, vou sair pra procurar o que na rua. Falei, aí, beleza, aí começou a chegar mais perto, tá ligado, mano? Só que a gota d'água foi quando? A gente tava jantando, tá ligado? Jantando. Aí tinha na cozinha, mas esse dia até chorei, mano. No dia que eu fui embora eu chorei, mano. Que eu, caraca, eu passei aqui e falei, mano, já era, vou morrer, pai. A gente jantando, mano, escutei um barulho assim, ó. Vindo, tipo no fundo, tá ligado? Aí a gente, cara, que barulho é esse, mano? Aí foi aumentando o barulho, pai. Aí começou a ficar muito alto, mano. A gente num prédio assim, cara, já era, mano. O misto tá vindo, mano. Passou, mano. Mano, aquele, como é o nome daquela reparada? Caça, tá ligado? Passou ventando, pai. Só que, tipo assim, ele é tão rápido que ele passou. Depois que ele passou, que veio o vento, pai. Veio, bateu no... Mano. Estourando o juízo tudo. Mano, a gente caiu no chão, ficou no chão, pai. Não estourou o ouvido, não, mas a gente ficou no chão, tá ligado? E fez assim, e tremeu tudo, a casa toda tremeu, mano. Parecia que o prédio ia cair, irmão. Aí caímos no chão, mano. Falei, mano, já era, irmão, vamos embora, pai. Mas vamos pra onde? Isso aí era 10 e pouca da noite, tá ligado? 10 e pouca da noite, mano. Mano, vamos pra algum lugar. Aí liguei pros caras do clube. Falei, irmão, a gente precisa sair daqui, tal. Os caras falaram, Fabinho, não tem como sair agora. Eu falei, irmão, eu preciso ir embora. Não tem mais como ficar aqui, pai. Não tem mais como ficar aqui. Calma, que a gente vai dar um jeito. Calma. Falei, beleza. Aí ligaram pra um policial, pra polícia, tá ligado? E pro motorista. Aí falaram, ó, tem um trem saindo pra divisa da Ucrânia com a Polônia. O trem vai sair 3:30 da manhã. Vocês querem ir agora? Eu vou mandar a escolta aí pegar vocês e o motorista. Vamos. Aí arrumamos tudo, o que dava pra levar, tá ligado? Não dava pra levar tudo, mano. Ficou muita coisa lá, mano. Da minha exposição ficou muita coisa lá, irmão. Meu também. Peguei uma mala só. Só podia sair com a mala. Peguei o que eu dava pra levar, tá ligado? Aí, quando desceu assim, o prédio, tudo escuro, mano. Aí os polícia lá, o cara tudo de máscara. Só apareceu o olho dos caras, mano. Entramos no carro aí, foi o motorista e a polícia vindo na nossa frente, assim, a gente vindo atrás. Aí deixou a gente lá na estação de trem. Chegou na estação de trem, pai. Primeiro trem, a gente não conseguiu nem entrar. Lotado. Só entrava mulher, pai. Mulher e criança. Deixava. Não tinha essa que tu era jogador, não, pai. Que eu não queria saber quem era quem, não. Só mulher e criança. Beleza. Aí o trem era só 1:00 da tarde. Não, minto, o trem era 11:00 da manhã. O primeiro trem era 3:30. O outro da madrugada, o outro 11:00 da manhã. Fomos entrar no trem, irmão. Perderam já o primeiro, tiveram que ir no do segundo. Não deu pra entrar. E nisso, mano, teve uma hora que a gente foi pegar o segundo trem. Passou um tanque de guerra da Rússia, pai. Em cima assim, ó. Tipo, quando tem. Como é que a estação era aberta, tá ligado? E aí, tinha tipo um viaduto assim por cima da estação, mano. Aí passou um tanque de guerra da Rússia, mano. Tinha que ver a correria, moleque. Bagulho doido. Eu falei, caraca, mano. Aí voltamos pra dentro lá, o cara passou, não atirou em ninguém. Voltamos, ficamos esperando o trem. O trem chegou, não conseguimos entrar de novo, pai. Não dava, caralho, pra entrar, era muita gente, tá ligado? E a polícia metendo a porrada nos caras que queriam entrar, filho. Os caras descendo só de porrete dando. Falei, mano. Aí eu falei pro moleque, eu falei, mano, tô morrendo de fome. Se o próximo trem é 1:30. Se o próximo trem vir e eu não conseguir. E sem contar que era 18 horas de trem até a fronteira. Uhum. Que isso. Se o próximo trem vir e eu não conseguir entrar, eu vou voltar pra casa e seja o que Deus quiser. O moleque, já então, mano. É isso aí então, fechou. Próximo trem vem, a gente foi o primeiro a entrar. Vai, pum, entramos. Só que não tinha lugar pra sentar. Só sentava mulher, velha. É, cara, velha não, 18 pessoas, horas em pé. Pessoas, não, sabe o que a gente fez? A gente levou um lençol, mano, forramos no chão, ficamos, pai. Em frente ao banheiro, 18 horas, levantando, sentando. Sendo, mano, olha só como é que Deus é bom na minha vida, mano. Esse trem que nós pegamos, o último, o destino dele não era Lviv, Lviv era a fronteira, tá? O destino dele era Kiev, pai. Caralho. Tipo, então a gente tinha que chegar em Kiev. Pro foco. A gente tinha que chegar em Kiev e tentar achar um trem que ia pra divisa, tá ligado? Olha só a merda, mano. Eu falei, mano, caraca.
Chegamos em Kiev, mano. O trem parou, não abriu a porta, tá ligado? Aí, tipo, ah, chegou em Kiev, qual foi, mano? Ficamos olhando pra cada outro assim. Aí o trem começou a andar de novo, foi embora. Falei, tá indo pra onde, filho? Aí comecei a falar com nem a mulher sabia. Lá. Comecei a falar com a mulher lá em inglês. Aí a mulher falou, não, mudou o destino do trem, vai direto pra Lviv. Caraca. Mano, que alívio, irmão. Falei, mentira, mano. Mentira, mano. Olha como é que Deus é bom, mano. Treina pra aqui. Treina pra Kiev, mano. Aí 18 horas pra Lviv. Chegamos em Lviv. De madrugada. Mó frio, mano. Não tinha nem como ficar a mão do lado de fora. Mó frio, muito frio, mano. Aí eu liguei pro meu ex-empresário. Falei pra ele, ó, chegamos aqui em Lviv. O que a gente faz agora? Ele, eu vou ver um hotel pra vocês. Ficar tranquilo aí. Falei, beleza. Aí vi um hotel pra gente lá em Lviv lá. Que a fronteira, então lá não tava tendo ataque lá, tá ligado? Lá a fronteira com a Polônia. Só que a fronteira era muitas horas até chegar a Polônia. Uhum. Muitas horas mesmo. Quase um dia de carro, tá ligado? Aí arrumou um carro lá, fomos pro hotel que ele arrumou. Quando eu cheguei no hotel, mano, minha menina tava falando comigo por uma mensagem. Foi que tava entrando vários grupos aí pra ver se eu arrumava alguém, tipo, da fronteira que a gente podia. Ué, ficar. Ela não tava contigo lá, não? Não, pô, tu foi no banheiro. É, tu foi no banheiro. É, perdão, perdão. A gente tava na pré-temporada e pediu pra ela ficar. Porque tinha que ficar um mês na Turquia, tá ligado? Eu falei, pô, fica aí, se eu ficar um mês na Turquia, vai ficar lá um criança sozinha. E nem sonhava com guerra, ela tá bom, mano. Eu falei, ela, pô, que doideira, mano. Quando eu estiver voltando pra Ucrânia, aí você vai pra tu não ficar, pô, vai, podendo ficar aqui um verão, vai pra lá um frio, ficar sozinho, uhum. Não nem tá lá. Eu falei, não, ficar aqui, quando eu estiver voltando, se encontra lá, beleza. Aí foi Deus, mano, isso aí, se eu ter esse pensamento, caraca. Tá ligado? Antes de eu sair. Aí, chegando lá, ela tava minha esposa e a esposa do Derek, tá ligado? Entrando em vários grupos pra saber a forma, se tinha algum brasileiro ali próximo, pra gente poder ir depois vir embora, sabe? Aí... Cheguei no hotel, tomei café da manhã e fui tomar um banho, mano. Quando eu fui tomar um banho, tomei o banho, como peguei, vou sair do banho, peguei meu telefone, tinha uma chamada, uma mensagem de uma mulher. Falei, não conheço. Abri a mensagem, mano. Mulher brasileira, morava na Polônia. O marido dela polonês, trabalhava na divisa, meu, na divisa, mano, com a Ucrânia ali. Falei, meu marido tá indo buscar vocês aí, pô. Pra trazer vocês aqui pra casa. Foi essa mulher que saiu a reportagem de Leandro Fantástico, que abrigou um monte de brasileiro? Não. Qual o nome da mulher? Pô, não vou lembrar agora. Mano, o nome dessa também eu esqueci, mano. Lisandra, o nome dela é Lisandra. Da que ajudou a gente, Lisandra. Mas ela surgiu através de quem? Como é que ela da chegou em vocês? Da menina do Derek, pô. A minha menina começou a entrar de grupo. Vários grupos assim, pum. Ó, meu esposo tá lá. Tá ligado? E nessa, eu ainda ajudei um moleque, mano. Porque tinha um moleque lá, o brasileiro tava sozinho, mano. Sozinho ele tava lá, mano. Ele vive, perdido o moleque. Falei, mano, tá onde, pai? Ah, tu tá legal. Falei, mano, ó, tô indo nesse hotel, vim pra cá. Ele foi pra lá e eu consegui tirar ele. Nem conhecia ele, mano. Nem conhecia, pai. Nem tem mais contato, assim, com ele. Nem tem mais contato. Só ajudei a tirar ele lá, tipo... Pô, brasileiro, né, mano? Tô conseguindo sair, vou tentar ajudar quem eu consigo. Só tinha mais uma vaga também no carro do cara. Aí, resumindo, o cara chegou lá, mano. O marido da mulher. Aí, botou no carro, fomos embora pra casa da mulher, mano. No caminho, várias blitz, várias... Parava toda hora, os caras da... Mano, no caminho, tu via muita coisa, mano. Os caras parados, fuzil, aí... Não tem aquele bom tipo de filme que o cara bota vários, tipo, como se fosse uma almofada de areia, saco assim? De areia. Vários assim, mano, na rua assim, ó. E o mal só com a ponta 30 em cima. Quem brechasse, pai, ia ficar sem cara. Que? E a gente ia embora e parava um, aí pedia documentação e tal, passaporte dava. Parava outro, documentação, passaporte dava. Aí sempre tem resenha, pai. Até no momento sério. Chegou um maluco lá, pai, pediu uma passaporte. Hoje ri, né? Porque, tipo assim, o Varão... Agora aí, é. O Varão tinha ido pra Ucrânia sem um visto, tá ligado? Sem um visto. Aí o passaporte dele foi carimbado, ó. Pum, carimbaram o passaporte dele quando ele foi pra temporada. Foi sem visto. Aí, ó, carimbou, ó, tu tem um mês pra tirar o visto. Se não tirar um visto em um mês, tu vai perder o passaporte, vai ser deportado. Ah, já é, mano, pra pré-temporada. Os caras começaram a resolver o bagulho do visto dele do clube. Os caras sempre resolvem, tá ligado? Ia resolver, só que aí deu a guerra. Não teve como resolver. Pra, tipo, iniciar a parada, só que aí não teve como resolver porque teve a guerra, tá ligado? Nesse meio do caminho, maluco, passaporte. Dei o meu, suave, devolveu. Já era que deu o dele, suave, devolveu. O outro moleque deu, suave, do Maranhão. Passaporte. O maluco começou a falar russo. O cara, o polonês, falava russo. Começou a desenrolar em russo, mané. Aí eu falei, Maranhão, dentro do carro. Qual é, Maranhão? Deu ruim pra tu, mané. Acho que o cara tá falando que tu não pode ir, não, teu passaporte. Aí o Derek começou a rir. Ué, Marão. Vai ficar rindo. Né? Eu vou lá, pô, Marão, eu tô em desespero, pai. Tinha que ver o desespero dele. Mano, desespero. Ué, faz isso comigo não, mano. Não. Qual é, mané? Qual é? Mas, mano, desesperado de verdade. Tinha que ver a cara dele, o semblante. Tá, que queria fazer isso com o moleque, né? Tipo, se ele não fosse, ninguém ia, pai. Ou ia todo mundo, não ia ninguém. Aí, resumindo, o cara desenrolou lá, deu um dinheiro, mané.
pô, achando que é só aqui, lá também tem. Deus soltou o papel, o cara vai, vai embora. Só que, tipo, não era só pra ele, tipo, tinha que. Ele, o cara deu o valor, e que, acho que faltava mais 3 ou 4 blitz, tá ligado? Pra cada soldado, tipo, deu pra esse aqui passar pra cada um pra liberar a gente, tá ligado? Aí fomos embora, aí chegamos na casa da Lisandra lá. Aí, pô, recebeu, pô, de mó alívio, mano, quando chegamos lá. Recebeu a gente com pizza e tal. Sendo que no meio do caminho, indo pra lá, o telefone do Derek pizza tocou. Pizza tá sempre presente nesses momentos, né? Momentos felizes. O telefone do Derek ligou, mano, um tal de Léo empresário. Na época era um tal de Léo, hoje é um cara, pô, mano, total carinho por ele, irmão. Total carinho por ele. Aí, alô, número dos Estados Unidos, mano. Tá onde, tal, tá, pô, meu nome é Léo, tal, tal. Ó, eu tenho um jato na Ucrânia, na Polônia aí, irmão. Vocês chegarem aí, meu jato vai levar vocês, vão tirar vocês daí. Caralho, meu irmão. Ai, Derek, é mais um que veio da onde, do meu nada, irmão? Nada, pai. Sabe, o maluco me ligou aqui e falou, tem um jato pra tirar a gente daqui, mano. Eu falei, tá acreditando? Tô, então vambora, pai. Sendo que o aeroporto, pai, já até aeroporto privado, tá ligado? Não pousa avião, só quem tem bagulho mesmo. Ficava papo de 3 horas da casa da mulher que a gente foi, pô. Era outra cidade, tá ligado? Outra cidade, outro estado, sei lá, da Polônia, pai. 3 horas. Sendo que o cara ligou, tipo, ele falou, ó, o jato vai sair. Por exemplo, era, acho que 1 hora da tarde. Nisso já era 9 e pouco, quase 10. Tá ligado? E cada tempo que fica lá, tipo, parado, o cara pagava mó dinheirão pra alugar o estacionamento dele. Uhum. Mó dinheiro, não sei o valor que era, não, mas era muito caro. E já tinha um amigo nosso brasileiro que falou que ia com esse cara e tava lá no aeroporto, tá ligado? Então esse moleque entrou em contato com a gente. Falou, mano, ó, o cara tá esperando vocês mesmo, tá? Eu tô aqui, mano. Pode vir. Beleza. Esquece, filho. Larga tudo e sai. Chegamos correndo lá na casa da mulher, nem marcamos. Tipo, comemos um pedacinho de pizza. Desculpa. Pedimos Uber, mano. Só que a gente não contava que a gente não tinha moeda da Polônia, pai. A gente esqueceu desse detalhe, tá ligado? Só tinha moeda da Ucrânia. E sem internet, que tipo, saiu da Ucrânia, teu chip não funciona mais no outro país, filho, sem internet. Entramos dentro do carro, pedimos Uber, pum. Aí no meio do caminho, assim, tipo, no meio do caminho não, faltava muito antes. Caralho, bateu tum, assim, cara, como é que a gente ia pagar o Uber, pai? E não tem internet não, não tem nada, não tem como falar com ninguém. Moleque, vou até xingar aqui. Moleque, fodeu. O que a gente ia fazer, mano? O que a gente ia fazer? E não conseguia nem falar com o motorista. Não conseguia, o motorista era um coroa, ele não falava quase nem a língua dele direito, pai. Tá ligado? Eu falei, mano, o que a gente ia fazer, mano? O que a gente ia fazer? Ficamos pensando. Eu falei, mano. Vamos dar calote, não, pô. Não, infelizmente vou ter que chamar Carioca. A cria de Bel, pai. Falei pra ele, tentei falar com ele assim, tipo, me perde o telefone aí que eu preciso fazer uma ligação. Aí ele não entendeu. Aí eu falei, pensei, tipo, aí ele, ah. Desbloqueou, pai. O que eu fiz? Liguei o roteador dele. Foi, pô. Tá pronto, pô. Liguei o roteador dele aqui, ó. Caralho. Derek já conectou no Wi-Fi. Não, a gente pode estar em qualquer lugar do mundo. Tá maluco. Que não... tem que ser, mano. Se der... Nasceu na Baixada Fluminense, não vai meu dar irmão. Mole, pai. Esquece. Não, tipo, não fiz pro mal. Também nem roubei o carro. Não, só fiz falei. Nada, você... Só liguei o roteador dele. Sobrevivência, pessoal. Derek já... da guerra. Derek já conectou no Wi-Fi dele, tá ligado? Tum. Aí já começou a falar com o moleque que tava lá esperando. Mano, vai atrasar, mano. Que não ia dar tempo de chegar. Mano, vai atrasar. E começou a falar com o Léo, com o maluco do jatinho. O maluco coroa ainda errou o caminho lá, maior discussão, bum, bum, bum. Chegamos lá, chamamos o moleque, o Lucas. O Lucas tinha conseguido trocar o dinheiro lá no bagulho, tá ligado? Aí pagou o cara, tá ligado, pra gente lá. Aí o cara queria um dinheiro a mais. Eu falei, vamos dar nada não, pô. Ih, tá de sacanagem, já demos dinheiro lá, ele errou o caminho. Quase que a gente perde o voo, pô. Aí demos dinheiro, pum, pegamos o avião. Só que o avião do jato do carro, sabe pra onde era? Portugal, pai. De Portugal, eu fui pro Brasil e Portugal. Não, tudo bem, mas menos mal. Menos mal. Saiu do foco. Saiu do bagulho eu doido, Portugal, né? Portugal, pai. Só que a gente não contava que esse cara era muito bravo, mano. A gente não sabia quem era ele. A gente nem tinha noção de quem era ele, tá ligado? Descemos no porto. Quando nós descemos no porto, já tinha uma van da Mercedes braba. Braba, mano. Com o motorista só esperando a gente. Aí já tinha um jornalista lá também esperando a gente lá no porto lá. Aí dei uma entrevista, tá ligado, lá. Os caras lá, aí entramos na van, ó. Não, o senhor Léo pediu pra pegar vocês aqui no aeroporto, tá? Pode entrar aqui na van. É, mano, que é de verdade. E tipo assim, você já se questionando, caralho, meu irmão. Cara? O cara já tinha um jatinho me esperando, mano, lá na Polônia. É, bagulho de filme mesmo. É, história de filme. Surreal, mano. Mano, entrando. Tem barra, sabe? Minha mãe e minha menina. Mano,
Minha menina tá falando que tá com fome. Tô esperando pra comer. Mano, ó, aí entramos no na van do cara. Nem a mala o cara deixou a gente pegar, filho. Já tinha alguém pegando a mala e botou juro pra você. Mano, de filme. Mano, quem é esse cara? Vou vender meus órgãos. Mano, fiquei assim, quem é esse cara, irmão? Aí fomos embora, o cara já português, já tava na nossa língua, fomos conversando com o cara. O cara foi esperando, ó, Léo, é um empresário muito grande, vocês não tem noção e tal. Paramos, mano, pra comer. Tipo um bagulho tudo carão. Tudo por conta do Léo. Carão, mano. A gente, pô, beleza, vamos pagar, né, mano? O cara já fez muito, né? Quando a gente foi pagar, o maluco falou assim, ô... É, Léo. O Léo falou que não quer que vocês gastem nada. Pode comer o que vocês quiserem aí. Já tem o nome do teu filho, né? Quando nascer... Não, minha menina tá grávida mesmo, mas eu não sei o que que é ainda. É, se for homem... Não, vai ser Léo não. Léo não. Pega aqui, pega aí, cara. Pega aqui, porra. Pô. Tá cheio de fome, né? Fim de expediente. Esquece, mano. Fim de expediente. Mano... Aí levou a gente pra um hotel, tipo, fomos de van do Porto pra Lisboa, tá ligado? De frente no hotel lá, de frente ao aeroporto. Chegou lá, o cara pagou a passagem de geral pro Brasil, mano. Caralho, mané. De geral, mano. Geral. E até então vocês não sabiam quem ele era de fato. Sabia? Mano. Já tava começando a ter noção do que ele era, mas não de quem ele era. O tamanho do cara, mas quem era. Pagou a passagem de geral pro Brasil. Aí chegamos no Brasil e tal, aí aquele rebuliço todo, né? Reportagem, várias paradas. Aí mandou mensagem no WhatsApp, Fabinho, tô no Brasil aqui e tal. O Léo. É, vem aqui no meu escritório você e o Derek. Tô aqui no Rio, lá na barra, o escritório dele. Tá, então a gente não tinha missão de que é o cara. Chegamos lá, mano. O maluco é brabo. Filho, o maluco é de verdade, muito de verdade. Tu não tem noção, pai. Ele faz bagulho de visto permanente, essas paradas aí. Mano, o maluco é muito brabo, filho. Pra fazer o que ele fez. A empresa dele é muito grande, tu não tem noção do tamanho da empresa dele, mano. Só que ele é o dono da empresa. Ele falou pra mim assim, aí chegamos lá e fizemos ao vivo e tal. Aí ele falou assim, cara, senti no meu coração de ajudar vocês. Por quê? Eu não sei. Talvez senti no meu coração de ajudar vocês, irmão. Tá ligado? É Deus que vai encaixando as paradas ali, colocando uma parada. Cara, surreal, parceiro. Que isso. Surreal, mano, bagulho mesmo. Doido, é bagulho mano. De filme assim mesmo, que você... Roteiriza a história. Todo o contexto, né, cara? Eu vou te falar, tu contando realmente vai passando um filme na cabeça, a gente vê o contexto de um filme mesmo. Daria tranquilamente. Eu já tava vendo o cara pegando a minha mãe, vendendo os órgãos dele, do Derek, porra. É, porra, é bagulho de filme, não, mano. Bagulho doido. Vem aqui no meu escritório, eu já falo, pô, mano, vou na UBA. Valeu, obrigado, já tô em casa. Valeu. Faz questão mesmo, porque quando eu tava indo, mano, do nada a roda do meu carro soltou, mano. Bum, caiu a roda do carro, do nada, nunca tinha acontecido isso. Aí eu falei, qual é, Léo? Tava indo pra ir, tem como mais ir, não. Marca outro dia, roda do carro, caiu. Ele, não, fica tranquilo, tô pedindo Uber pra vocês aí. Aí pediu Uber, pai. E foi um de Uber, com o Uber dele. Botei o carro pra consertar, o Uber chegou, ralei. Pra barra. Aí pagou a Uber pra gente voltar de novo. Aí já esquece. Deu 5 mil pra cada um. Por que isso, pai? Pela vida da minha mãe. Foi, não foi? Deu 5 mil e falou assim, mano, tava eu e o Derek sentado assim, aí ele sentado aqui. Não, ele sentado no meio, eu, ele e Derek. Aí conversando, pá, fez um lanche lá pra gente. Geral trabalhando pra ele, os caras, mano. Tem que ver segurança na porta, ninguém entra. Dois aqui, dois negão, pai. Pra entrar aí era um sufoco. Se, meu irmão, se bobear, tu nem sabe ainda quem é o Léo direito. Tá que o Léo tem. Aí ele falou, mano. Falou se assim, bobear, nem Léo é. Ele falou assim, Fabinho, qual é teu Pix? Eu falei, mas pra qual é teu Pix? Aí eu falei pra ele. Aí ele mexeu no telefone assim do meu lado. Tá bom? 5 mil, eu falei, Não, tá não, pô, Léo. Mas qual foi, Léo? Tá bom, tá? Tá bom. Tá bom. Derek, qual é o teu Pix? 5 mil, tá? Fiz pra vocês dois, 5 mil pra cada um aí, pra ficar tranquilo aí. Aí foi pagou o Bitch, alô, filho. Aí até hoje eu falo com ele, tô até devendo uma blusa pra ele também. Ele pediu, não consegui trazer, mas vou mudar. Mas tem uma relação ali com o cara falo ainda, com ele, né? WhatsApp, tranquilo. É bom, maneiro. Tu, Instagram, assim, falo com ele. Porra, o que o cara fez, irmão, tá maluco. Tá louco, mano. Mano, o que ele fez, irmão, nada que eu fizer nesse mundo vai pagar o que ele fez por mim. Cara, pô, vou te falar, assim, tomara... Essa história é realmente, mano, daria um roteiro de filme, pô, foda filme, demais, é filme, cara. Assim. É filme de suspense com terror, com vitória, com comédia. Tudo. Comédia. Tudo junto, pai. Qualquer enredo cabe, mano. Qualquer enredo cabe. Junto, pai. For fazer um filme de verdade, acho que tem um contexto. Netflix podia um dia fazer uma parada, né, cara? Dá caldo de verdade. Tá até acho que talvez. Produções? Acho que quando acabar a guerra aí, também acho que vai rolar muita coisa aí. Que,
muito conteúdo com relação a isso. É, a guerra ainda tá lá, né, parceiro? Tá rolando ainda, é. Esqueceram o moleque lá. E a Rússia agora, meu irmão, e a Ucrânia tá bagunçando a Rússia agora. Esqueceram o moleque do Shakhtar, esqueceram o moleque lá no hotel, ralaram. É verdade. Deu molinho, pô, pau quebrando e foi dormir de tarde. Porra, tá. No meio da guerra tu vai dormir pra tirar soninho, mano. Cara, nem lembrado dele, foi embalado não, mano, os caras ralaram. Como é que tu vai lembrar? Vai lembrar como? No meio da guerra tua família tá desesperada querendo falar contigo. Quando ele acordou do sonho dele, já era. Não tinha mais ninguém. Já era, filho. Fabinho, como que se deu a tua carreira assim? Quando passou esse vendaval, chegou no Brasil, meu irmão, tava sem empresário até então, ou não? Já tinha um empresário? Como é que se deu essa reposição no mercado da bola, né? Porque você teve que chegar, estabilizar tua mente primeiro, que eu acredito que vocês devam ter chegado ali com a mente atordoada. Muita coisa vocês acompanharam, passaram por muitas situações, então. Primeiro o alívio de encontrar com a família ali, né? Mas depois você tem que pensar... Na carreira. O que, que eu faço amanhã? Isso. Como é que foi isso, cara? Tipo, mano... Eu vou falar de mim, né, no caso. Sempre que eu vim de férias, tinha sondagem de time do Brasil pra mim, tá ligado? Sempre. Uma vez quase acertou e tal, com o time do Rio. Sempre tinha. Dessa vez que eu cheguei da guerra agora, teve de... Não só time do Rio, teve time de... Todo o Brasil, praticamente, tá ligado? Muita gente falando comigo e tal. E aí, mano... Escolha, tá ligado? Só te fazer uma pergunta, Fabinho. Não de jeito nenhum tirando o teu mérito do teu futebol. Mas você acha que o fato de o que aconteceu na guerra, na Ucrânia, a ascensão que vocês tiveram e tal, também fez com que, de alguma forma... As pessoas não te contratassem por causa disso, mas de alguma forma, pô, quem é esse cara? Deixa eu de repente, alguém que não conhecia teu futebol, deixa eu avaliar desse cara aqui e tal. Você acha que essa ascensão fez com que as pessoas, de repente, olhassem ali o teu jogo, o teu DVD, o teu material pra poder... Tipo, o próprio Guto Ferreira. Sim. Então, ele tipo assim, mano, eu recebi uma ligação, uma vez de um cara... Aí, não, antes disso, eu recebi ligação do Globo Esporte da Bahia, tá ligado? Pô, Fabinho... Vocês vieram um foco, né, mano? Quem veio de lá virou foco. É verdade, tá acertando com o Bahia e tal, tal, tal. Eu falei, pô, até então, pra mim, chegando, ninguém falou comigo, irmão. Ninguém falou comigo, não. Não, tá rolando um nome muito forte aqui, teu nome e tal. Pô, não sei. Só que ele achou que era aquele clichê que todo mundo fala que não sabe, quando aí, bum, tá lá, tá ligado? No mesmo dia, me ligou um empresário, mano. Falou assim, pô, mano, tudo bom? Meu nome é tal, tal, tal. Olha, mano... 7 pessoas foram falar seu nome pro Guto Ferreira, mano. 7 pessoas. Quem são essas 7 pessoas, eu não sei. E ele tá agoniado querendo saber quem é tu, mano. Porque ele falou, pô, esse moleque deve ser muito bom de bola mesmo. Porque 7 pessoas vêm falar desse moleque pra mim, traz ele pra mim, eu quero saber quem é ele. Tipo assim, então, é uma parada tipo, que realmente pode ter ajudado, né, mano? E tipo, os caras passaram a ver, ou estão vindo meus jogos na Ucrânia, pesquisaram sobre mim. E gostaram, tá ligado? Aí foram faladinho pro Guto. Agora que são esses caras, eu não sei. Mas, pô, mano, quando desci no aeroporto de Viracopos, em Campinas, vindo, a gente fez Campinas-Rio, tá ligado? Meu telefone tocou, aí Chapecoense queria que eu fosse pra lá, tá ligado? Tipo, no dia, eu cheguei na sexta, queria que eu fosse no sábado pra lá, mano. Tipo, então, tipo assim, foi muita gente me ligando, tá ligado? Meu telefone não parava, mensagem de todo mundo. Muita gente, mano. Repórter, emissora, empresário, clube, muita gente, mano. Tá ligado? Só que aí eu parei pra pensar um pouco, tem que fazer a melhor escolha, tá ligado, mano? E aí, pra mim, foi melhor porque, na ponte, no caso, né, mano, eu tive o aval do treinador tem um contato comigo, falou comigo, então, tipo, foi uma parada que eu me senti mais seguro em ir, tá ligado? Senti mais à vontade aí, por isso que eu escolhi lá a ponte lá, mano. Mas ajudou bastante, sim, essa relação, acho que chamou muita atenção de empresários, clubes, assim, etc. Essa parada que você falou do treinador, entrar em contato contigo ali, porra, é foda pro atleta receber uma ligação do treinador. Direto do cara, tá ligado? Uma parada do cara, meu irmão, ó, vem que eu... O Guto é um cara que tem um peso no futebol. Não, mas não era o Guto, não. Foi o Hélio. Ah, tá. Hélio dos Anjos. Que também é outro, porra, cara. Não deixa de ser um peso. O Guto tava na Chapecoense? Não, o Guto tava no Bahia. Ah, é? Tava no Bahia, verdade. Tava no Bahia. Agora eu não sei onde ele tá, mano. Mas ele tava no Bahia, né? Que rolou esse bafafá aí, que meu nome ia pra lá e tal. E eu tava acreditando mesmo, mano. Eu falei, mano, qual foi, mano? Eu não sei quem, tipo, quem falou pra ele de mim, tá ligado? Agora, só que ele falou que foram 7 pessoas que falaram de mim lá. E aí, quando o Globo Esporte me ligou, eu tive a certeza. Eu falei, pô, pra chegar no Globo Esporte,
realmente é verdade, né? A questão da ponte, como é que aconteceu pra tu, cara? Mano, a questão da ponte foi muito rápido. Tipo, eu tava aqui, aí começou a rolar sondagem, sabe, da ponte assim pra mim. Só que eu tava esperando assim, eu tava quase certo com o time da primeira divisão. Tava praticamente certo, só faltava fechar o salário. O time da primeira divisão. Aí, mano, do nada recebi a ligação dele, tá ligado? Do L aí. Quero contar com você e tal, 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 preciso. Gostaria de ter você aqui no meu time e tal. Aí nisso, tipo, isso de manhã, aí eu conversei com ele. Aí à tarde, já me mandaram o contrato, pra eu ler o contrato da ponte, tá ligado? Eu falei, ah, aqui é de verdade mesmo, mano. Me senti mais confiante. No outro dia eu peguei o carro. Os caras querem contar comigo, né? É, no outro dia eu peguei o carro e fui pra Campinas, mano. Aí assinei o contrato, aí quando eu tô voltando de São Paulo, os caras do time da primeira divisão me mandam mensagem. Pô, acertamos o salário aqui. Falei, pô, acabei de assinar o contrato lá na ponte, mano. Ele, mentira. Falei, ah, vocês não demoraram muito, mano. Entendeu? E aí foi assim, fui pra ponte. E eu gosto de ir lá, mano. Eu tô contrato com a ponte vai até o final do ano. É. Aí tu terei que voltar pra Ucrânia. Como é que tá? Como é que tá essa questão aí? Volta. Agora antes de tu responder essa pergunta, me responde assim, só tirar uma dúvida aqui. É, o Bill tá na Ucrânia de novo? Não, mano, o Bill foi emprestado lá. Foi pro time da Letônia, mano. Mas tá rolando o campeonato da Ucrânia? Como é que tá isso? Normal. Mas na Ucrânia não, tá rolando normal, fora. Na Ucrânia. Na Ucrânia é normal, campeonato. Quando ele voltou primeiro pro time da Ucrânia, não foi isso? Ele voltou pro time da Ucrânia, treinou lá e depois foi emprestado ou ele não, foi direto? Não, ele veio pro Sport. Sim. Quando rolou a balada e depois já foi direto pra esse time aí. Foi direto pra lá? É, acho que ele não foi. Eu acho, não tenho certeza, mas acho que ele não voltou pra Ucrânia, não, ainda não. E aí agora entra a tua questão. Porra, e aí, acabando o contrato com a Ponte, você tem que voltar. Como é que faz, cara? Mano, a gente tá negociando pra ficar aí, né? A Ponte tem interesse de ficar aí, eu já demonstrei interesse. Já, a Ponte já sinalizou que quer que você fique? Eu já demonstrei interesse de ficar também pros caras lá, tá ligado? Aí agora vale dos caras me entender. Tem mais um motivo, minha esposa tá grávida. A guerra não acabou? A guerra não acabou, entendeu? Aí eu tô tendo, tipo, eu também, né? Que eu demonstrei. O campeonato vai tá bombando. campeonato na Ucrânia tá bombando, né, rapaziada? Muito forte, é uma bomba. Desse jeito, mano. Desse jeito que tá lá. O pau tá quebrando. Ai, se o cara chutar muito forte. É uma bomba. Que cara, são engraçados. Bando de filha da puta, né, cara? Lá não tem escanteio, só tiro de meta. Desse jeito, filho. Mas é isso, cara. Assim, como que foi, assim, pra você fazer essa temporada... Você não conseguiu fazer uma temporada completa na ponte, né? Chegou já com o campeonato rolando, ainda teve uma lesão e tal. Mas se o clube sinalizou que quer continuar contigo, você está conseguindo mostrar o teu trabalho e tal. Como que está sendo esse dia a dia para você agora, depois de estar adaptado, passou por essa questão de lesão, voltou a jogar? E o que você espera, de repente, estando na ponte ainda para o ano que vem, disputar Paulistão e tal? O que você enxerga, assim, dos próximos 2 anos, assim, à frente que você tem na tua carreira, cara? Mano, eu tenho muita vontade de ficar na ponte, mano. Até porque eu, tipo assim, eu gosto muito de sentir o clima da torcida, mano. E lá é de verdade, tá ligado? E falando, tipo, o que eu espero da ponte, mano, tenho vontade de ficar, muita vontade de ficar, mano. Eu desejo do meu coração ficar aqui, mas... Primeiramente, depende da vontade de Deus, né, mano? Se Deus permitir eu ficar aqui, se Deus quiser que eu fico. Se Deus não quiser, eu vou ter que seguir pra lá. Fazendo a vontade de Deus. E, mano, nós temos um grupo muito bom, mano. Temos um grupo muito bom. Esse ano começamos mal no campeonato, mas depois conseguimos reverter a situação. E ano que vem, mano, a expectativa pra eu ficar na ponte, não só de mim, né, mano, mas do grupo assim, mano, em si, é melhor, mano, que nós sabemos da força do nosso grupo, sabe? Sabemos a força e a qualidade que a gente tem, então pra gente, ano que vem, a gente só pensa no acesso, mano. Não tem outro pensamento, tá ligado? E falando dos meus 2 anos, eu não consigo, tipo assim, eu tenho minha ambição, eu sei onde eu quero chegar, sabe? Mas eu não consigo enxergar. Então, eu quero sempre dar passos maiores, tipo, sempre chegar ao topo, né?
E sempre querer ser melhor que eu mesmo, tá ligado? Nunca querer ser melhor que ninguém, assim. Porque cada um tem a tua característica, né, mano? Eu não tenho que brigar pra ser melhor que você. Eu tenho que ser melhor que eu mesmo. Porque se eu tiver mal hoje, eu tenho que ser melhor que eu fui... Tipo, melhor que eu mesmo amanhã. Eu fui mal hoje, só que eu tenho que ser melhor que eu fui hoje. Eu tenho que ser melhor amanhã. E assim, progredindo, tá ligado? Eu penso dessa forma, mano. Essa é a minha visão, tá ligado? É... Cara, me diz uma parada assim. Vida de jogador, a gente sabe que não é fácil. A gente sempre troca várias ideias aqui sobre isso. Falei essa questão de, pô, 2 anos à frente. É difícil como jogador olhar 2 anos à frente. Né? Você tem diversas coisas que você tem que se preocupar antes de... Sim. Agora, a gente acabou de falar, pô, você tem um final de um contrato. E aí, você tem que tomar uma decisão. Mas você tem que torcer para a ponte conseguir... conversar com o teu time e o teu time... Tudo, tem uma tudo gravidez tentar... aí no meio do caminho. Tem uma gravidez no meio do caminho. Então, assim, não é fácil, né, cara? Você tem que estar ali todo dia tomando decisões. Eu acho que, por mais que você tenha até se acostumado a tomar decisões desde muito cedo, desde sempre você tendo que se adaptar às novas situações da vida, mas, assim, você está vivendo um momento que, assim... Você saiu do Brasil muito cedo, você teve a oportunidade de voltar, construiu algo, saiu de novo. Deus colocou ali no teu caminho uma oportunidade muito boa. E hoje você volta para o Brasil num grande clube, que a Ponte Preta é um grande clube, sim, porra. É um clube que tá sempre aparecendo ali, né? Principalmente o Campeonato Paulista, que é um campeonato... muito disputado. Meu irmão, muito forte. A visibilidade campeonato é carioca tem que aprender pra caralho com o Campeonato Paulista, com o nível que o Campeonato Paulista tem. Uhum. E a oportunidade de jogar um paulista pela Ponte Preta, porra, eu acredito que seja incrível. Sim, entendeu? Certeza. Então, assim, você tá vivendo um momento da sua carreira que, por mais que você tenha vindo ali construindo uma história, algo sólido, ao meu ver, você tá no melhor momento da sua carreira. Sim. Num grande clube do Brasil, num clube onde, se você se destacar na Ponte Preta, com certeza você tem visibilidade para todos os times do Brasil. Então, assim, você ainda é um cara novo. Acho que a gente sabe que o futebol começa muito cedo para alguns, para outros. Sim. Lá na frente a gente falou também isso no último episódio, mas você ainda é um cara muito novo. Lidar com toda essa responsabilidade, ser pai agora. Mas, ao mesmo tempo, você tem uma confiança no que tu faz dentro de campo, naquilo que tu entrega e tal. E assim... eu queria que você falasse um pouco para quem está assistindo a gente, meu irmão, panorama da tua carreira. Cara, tanto que tu já passou, meu irmão. É um, como é que é o nome disso? Uma montanha russa. Uma montanha russa, meu irmão. É. E assim, eu acho que o teu exemplo, a tua história, tudo que você construiu até aqui, eu acho que já... Você tem muito mais a viver, muito mais a construir, mas você já construiu alguma história que já serve de exemplo, já serve de inspiração, já serve para outras pessoas te olharem e falar, meu irmão, o cara tá firme ali. A gente, como você falou, teve uma parceira também que acreditou muito em momentos que você mesmo não acreditava. Então, queria que você falasse um pouco disso para as pessoas que estão te assistindo e que precisam desse incentivo para continuar acreditando, pra continuar ali vivendo o sonho, né, cara? Mano, sonhos são feitos pra ser sonhados, tá ligado? Então, tipo, é meio clichê falar uma parada dessa, mas é a maior verdade da vida. Tu tem um sonho, tu não pode desistir dele nunca, irmão. Independente de qual seja o seu sonho, mano. E depois que eu comecei a parar pra pensar em certas coisas, mano, eu comecei a ver que a gente só não conquista o que a gente quer se a gente mesmo não quiser, irmão. Porque a gente é capaz de chegar onde nós quisermos, tá ligado? Ah, vamos supor, eu quero ter uma casa. Não é simples ter uma casa. Mas se você se empenhar, tu sabe, mano. Você se empenhar, trabalhar, deixar de fazer certas coisas, evitar ir em outros lugares, evitar gastar dinheiro aqui, você vai ter sua casa. É difícil? É, mas não é impossível, tá ligado? Então, tipo, mano, é você se privar de certas coisas, tá ligado? É você se cuidar, é você ver com quem você anda, é você acreditar em Deus. Deus é o principal, mano. Tá ligado? Então você tá no caminho certo sempre, tá ligado? E nunca deixar de desistir do seu sonho, mano. Porque é quase impossível, mano. É quase impossível. Se você acreditar em você mesmo, sabe? Se você acreditar em ter fé, tá ligado? É quase impossível de você não realizar teu sonho, mano. Pra mim é praticamente impossível, mano. Impossível, tá ligado? Se eu quero, eu vou fazer, mano. E acabou, mano. E só eu posso impedir isso, tá ligado?
Como? Nas minhas decisões, no meu dia a dia, tá ligado? No meu trabalho. Vamos supor, ah, tem que dar 10 voltas aqui no campo, Fabinho. Beleza, ah, vou enrolar o professor, vou dar 8. Faz falta um dia, mano. Não adianta. Tá ligado? Tá enrolando você mesmo. Então, é por isso que eu digo, tipo, é do seu dia a dia, tá ligado, mano? Do seu trabalho, se cuidando, tá ligado? Depende da profissão de cada um, né, mano? Então, a profissão de cada um tem degraus que você pode subir, tem degraus que você, ah, não vou subir por aqui que vai dar ruim. Ah, vou evitar ir nessa rua aqui porque vai dar ruim na minha profissão. Então, é a profissão de cada um, mano. Então, é mais ou menos isso aí. Tá ligado? É, na tua vida, assim, foi muito forte a questão de ter sempre uma pessoa, né, cara? Que apareceu em certos momentos da tua vida e que, por exemplo, a dona Sandra foi lá, te revelou que você ia para um determinado lugar. Aí você, o cara da padaria que você não tinha contato nenhum, foi lá e meio que financiou o teu sonho. 3 dias depois o cara viu o teu treino lá e te levou pro time principal. Porra, tu tava lá no meio da guerra, uma pessoa que você não conhecia te tirou daquele turbilhão de coisas. Aí o técnico da ponte te liga. Sempre, Deus sempre tem colocado uma pessoa na tua vida pra poder... Resumindo tudo, eu pai. Eu ia falar isso agora, resumindo tudo. É Deus, pai. Deus esteve em todos esses momentos. A minha carreira, né, tipo... A minha vida, né, mano? Minha vida é baseada em Deus, mano. Tá ligado? E sempre que eu vou na igreja, ele sabe aí, mano. Ontem mesmo, mano. Sempre que eu vou na igreja, Deus... Mano, é incrível, irmão. É incrível. Eu posso ficar um ano sem ir na igreja, irmão. Se eu vou na igreja da esquina ali, ó. Tem a esquina ali. Deus vai usar alguém pra falar comigo. É certo, mano. Isso é mais certo que o pastor tá na igreja pregando, pai. Ele tá aqui. Tô mentindo, irmão? Ele tá aqui que não deixa eu mentir, mano. A minha vida é baseada em Deus, mano. Tá ligado? Sem Deus, eu sei nem o que seria de mim, pai. Tá ligado? Minha vida é baseada em Deus, mano. Sério mesmo. De verdade. Muito bom, cara. Qual é, assim, qual recado você pode deixar pra galera que tá assistindo, suas considerações finais aí pra gente poder encerrar esse programa? E antes de mais nada, antes de deixar você encerrar, que eu vou deixar você encerrar o programa hoje, deixar o Gustavo fazer a consideração final dele aí pra gente poder entregar. Pô, cara, só agradecer aí mais uma oportunidade, mais um convite. Trocar ideia com o Fabio, pô, cada episódio que a gente participa, a gente aprende com alguma coisa. O último West que ele veio aqui deu também, porra, moleque, sensacional. Fábio aí com a história de vida, pô, tá maluco, irmão. Que esse cara já viveu... Tu não comeu de arroz, né? Porra. Nem você de feijão, que sobrou feijão pra caralho lá. Você comeu pouco feijão na Ucrânia. É assim, serve de inspiração mesmo. Não só pra quem quer ser jogador de futebol, mas exemplo de vida, irmão. O cara desde novo tá na batalha sozinho, praticamente sozinho. O cara, pô, passou por uma guerra, irmão. Tá maluco. Esquece. Quem no mundo aí passou por uma guerra? Pai? Quem no mundo passou por uma guerra? Meu irmão, guerra é história pra contar pros netos, tá ligado? Não, o cara, como diria o Bruno Henrique, é outro patamar. O cara é outro patamar. Então, assim, serve mesmo de inspiração, é só gratidão mesmo por poder estar aqui trocando essa ideia. Porra, ganhou um fã, um amigo, vou estar te acompanhando mesmo. Porra, vou puxar a sardinha mesmo. Te desejar aí tudo de melhor, né? Se tiver que ser na Ponte Preta, irmão, vai ser na Ponte Preta. Se não tiver que ser na Ponte Preta, também vai ser em outro lugar. Espero que Deus te conduza, né? Se tiver que colocar alguém lá no teu caminho também pra falar... Mais outra um, cor, né? Mais sei um, lá, se de repente tu vai vestir verde, branco e grená. Não sei, irmão. Não sei. A gente tá precisando, irmão. Tá precisando de alguém, né? Pra fazer companhia com o André, Henri. Não sei. Só isso, mano. Desejar sorte mesmo pro teu filho ou tua filha aí. Venha com muita saúde, tua família. Tudo de bom pra você aí. E prazer, irmão, participar mais uma vez. Gustavão, a palavra tá contigo, irmão. O que você quiser falar aí agora mano. Teu. Quero agradecer pela oportunidade, tá ligado? Pela resenha, pelo carinho em geral, pelos amigos aí da barbearia também, pelo meu irmão que sempre me acompanha, tá ligado? Agradecer a Deus também, né, por mais um dia de vida, por conceder vida, saúde para todos nós, que todos nós possamos voltar para casa em segurança também, se for da vontade de Deus. Agradecer a todo o pessoal que viu, que gostou, pedir para vocês seguirem os amigos aí. É isso. Entendeu? Dar like lá no canal dos amigos. E se inscrever. E é isso aí, mano. Obrigado mais uma vez. Tamo junto. É isso, galera. Esse aqui é o No Corre Podcast. É o espaço onde a gente consegue trocar essas ideias maravilhosas aí. Mais um bate-papo incrível
mais uma história incrível. Eu espero demais poder contar com você aqui nos próximos, tá bom? Um mês de aniversário, novembrão, comemorando um ano. E começamos com samba, hoje teve futebol, duas histórias incríveis. E eu espero você aqui terça-feira que vem de volta, quinta-feira que vem de volta, que tem muita história boa aqui. E é isso, valeu galera, esse é o No Corre Podcast, até a próxima aí e é nóis.